Boa noite a todo o pessoal que está em casa. Meu nome é Giovana Varisto, sou rainha da vaquejada de Porto da Folha e estamos iniciando aqui a live de Júnior Moraes. Primeiramente, quero pedir a benção de Deus, né? Que abençoe essa noite, que abençoe essa live maravilhosa, que abençoe todos vocês que estão em casa. Júnior vai cantar daqui, vocês vão dançar daí. Então, podem começar a tirar o sofá da sala, tirar o centro e puxe seu parceiro, toda a família reunida e vamos dançar muito hoje, viu? Que essa live vai ser estouro, vai ser muito top. Estou aqui do lado de Júnior Moraes e daqui a pouco vai ter muita música boa pro pessoal, né, Júnior? Gente, boa noite, né? Boa noite a todos vocês que estão em casa. Um pedido que eu faço a vocês, antes de mais nada, é que vocês possam compartilhar com o máximo de pessoas que vocês puderem nos seus grupos, nos status, nos stories, né? E será uma noite inesquecível. Estou ao lado da rainha das vaquejadas, né? Uma satisfação estar do lado dela. Aqui do meu lado está Eduarda Santos, minha amiga, parceira. Estamos juntos aqui com os meus músicos. Estamos na TV Matias, né? Agradecer a todos aqui da TV Matias também pela parceria, pelo convite, né? E pedir você que compartilhe e fique com a gente, porque a gente vai sofrer junto, viu? Muita sofrência, muita rocha, mas vamos começar agradecendo a Deus, né, Giovana? Fazer isso aqui mesmo. Um pedido a Deus, agradecendo a Deus por tudo, né? Porque você sabe, olha só, o atraso, muitas coisas acontecem para que não aconteça certo, né? Então a gente vai começar essa live um pouco atrasado para você entender que é uma dificuldade fazer live, não é só assim, chegar na frente de uma câmera. Tem toda uma equipe aqui, muito responsável. Quero agradecer desde já meu amigo Netinho e toda a galera aqui, eu não sei o nome de todos vocês, mas vamos em frente, vamos fazer com que essa live seja top, que você possa se divertir, possa tomar aquele chá de boldo aí, né? A gente não pode tomar aqui, mas você possa tomar na sua casa, arrastando sua nega para rochar gostoso, porque aqui eu vou ficar só na vontade, né? Porque eu não posso também, né? Enfim, só sofrimento. Não, daqui a pouco tem Cassiano Estilizado, tem Valdisso Polêmico. Quero mandar um alô especial para toda a turma de Itabi, terra que eu tanto amo, Graco Cardoso, Nossa Senhora de Lourdes, Gararu, um abraço especial para Ellen Cristina, grande blogueira lá de Gararu. Quero mandar um abraço especial para a turma de Porta Folha, Poço Redondo, Canidé, Glória, Dores, a turma de Feira Nova, alô Jaqueline, pessoal do fã-clube do Júnior Moraes, Eduardo Aragão, lá em Porta Folha, pessoal de aqui da Ban. Enfim, é muita coisa para falar, mas eu sei que você quer música, eu sei que você quer sofrência, porque você vai beber em casa, certo? Depois da live a gente vai tomar umas canas seguras, né, Cassiano? Hein? Chega, beba. Mas vamos agradecer a Deus primeiro. Eu quero fazer uma oração, né? Juntamente com Giovana, em agradecimento. Estou aqui com meu amigo Valtênio também, que está aqui nos estúdios. Vamos agradecer. Agradeço a Deus aí. Então, quero agradecer a Deus, né? Quero agradecer também a Júnior, a você, por ter me dado a oportunidade de estar aqui nesse momento tão especial, que é para você, né? Uma grande honra estar aqui fazendo parte dessa live maravilhosa. Então, vamos rezar uma Ave Maria? Vamos sim. Eu rezo o Pai Nosso e você reza a Ave Maria, né? O homem reza o Pai Nosso, né? Você, Ave Maria. Pode ser? Pode ser, pode começar. Então, você de casa, nos acompanhe, se prepare. Vamos agradecer a Deus. Pai nosso que está no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade. Assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje. Perdoa nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Vou pedir também para o Santo Anjo nos abençoar, né? Santo Anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti nos confiou a piedade divina, sempre me rezes, me guarde, me governe, nos ilumine. Amém. Graças a Deus. Agora bora sofrer um pouquinho? Vamos lá. Porque eu tô sofrendo, eu sou um cara sofredor, viu? Tô aqui do lado dos meus músicos que também são sofredores, né? Gosto de tomar uma de vez em quando. Então bora se apaixonar. Júnior Moraes, fica em casa, curta comigo, curta com a gente. Vamos em frente, bora minha banda, bora minha... Tomando posse do teu pra frente, tô levando a vida assim meio louco. É difícil de encontrar um novo caminho. Tô emocionado, viu? Sinceramente.
coração virou um saco de pancadas, não. Cansado de apanhar, não. Coitado desse coração, meu coração virou um saco de pancadas, não. Cansado de apanhar, não. Bora, bebê! Coitado desse coração. Bora beber, bora beber. É tomando fora e partindo pra outra. Tô levando a vida assim tão meio louco. Tô tentando achar alguém bem parecido e se encaixe perfeitamente comigo. Tá difícil de encontrar esse ser humano que me dê abrigo e que me dê carinho. É tanta enrascada que eu tô me metendo, mas vou lá pra frente, uma hora eu aprendo a me livrar dos golpes. Meu Deus, me diz como é que pode. Meu coração virou um saco de pancadas, não. Cansado de apanhar, não. Coitado desse coração, meu coração virou um saco de pancadas, não. Cansado de apanhar, não. Sim. Coitado desse coração, meu coração virou um saco. Cansa de apanhar, não. Coitado desse coração, meu coração virou um saco de pancadas, não. Cansa de apanhar, não. Valeu, coitado desse coração. Oh, manda bom. Bora, Giovana! Nervosismo! Fica em casa que tudo vai passar. Show. Gente, olha, eu queria agradecer a Deus, e eu esqueci, por isso que eu entrei nervoso, viu, Netinho? Porque eu nunca comecei um show sem dedicar a minha mãe, que está nos céus. Eu acho que ela é um anjo, né? Eu acho que ela é um anjo que me protege, né? Ela foi num momento muito difícil, partiu, e todos os shows que eu faço, que eu estava fazendo antes da pandemia, eu sempre dedicava a ela. Então, eu quero pedir, além da bênção de Deus, da minha mãe que está nos céus, né? E foi por ela que eu comecei esse trabalho na música, né? Um momento que eu estava passando muito depressivo, e a música me ajudou bastante a sair dessa depressão, a sair dessa angústia. Minha mãe está no céu, cuide da gente, cuide de mim, para que a gente possa seguir essa caminhada. Então, essa live, me perdoe por eu não ter oferecido essa live à senhora no início, mas é dedicada à senhora também e toda a minha família. Bora beber? Bora sofrer mais um pouquinho? Fica em casa, arrasta o sofá e bora tomar uma. Rapaz, eu tô me sentindo o patinho feio, viu? Viu, Valdir? No meio de tanta mulher bonita. Ela me ligou desesperada, dizendo que já tem mais de um mês que tá atrasado, e hoje acordou enjoada. E aí? Não chora, isso leva tempo pra sorrir. O homem pra fazer também sou pra sumir. Eu sou todo seu português, troco tudo isso por amor de uma família. E aí? Se confirmava tudo, paredão na riva, bebê. Faz o teste de farmácia e bebê. Se der positivo, eu caso com você. Nem precisa de DNA, garanto que amor não vai faltar. Mas faz o teste de farmácia e bebê. Se der positivo, eu caso com você.
precisa me enviar. Ô Mardinho, eu seria se eu mandasse você abortar. Ô parceiro Valdério, o olho corta fora, coisa boa. Compartilha, compartilha. Não chora, isso é motivos pra sorrir. E homem pra fazer também sou pra assumir. Sei que sou novo, sou curtidor, mas troca tudo isso por amor de uma família. E confirmava tu meu paredão na rifa, bebê, bebê. Faz o teste de farmácia aí, bebê. Se der positivo eu caso com você. Nem precisa de teste de farmácia ainda bem. Se der positivo eu caso com você. E nem precisa me deviar. Garanto que amor não vai faltar. Mas faz o teste de farmácia ainda bem. Se der positivo eu caso com você. E nem precisa me deviar. O Barney eu seria se eu mandasse você. Eu duvido. Segura aí, segura aí, segura aí, segura aí. Eu duvido, Giovana, que. Peraí, peraí, peraí. Que a macharada, além de muitos que estão aqui no estúdio, como eu, não gostaria de tirar uma dessas morenas pra dançar agora. Hein, Valtênio? Eita, Júnior. Será? Será que os homens, uma hora dessa, estão aí pensando, poxa, que saudade de. Uma aglomeração. Ir pra um forró, né? Dançar um pouquinho. De um forró, né, de uma cavalgada. Você, como rainha das vaquejadas de Porto da Folha, né? Estou morrendo de saudade de uma vaquejada, viu? Você doida que acabe logo essa pandemia pra gente curtir, né? Dançar muito forró, voltar às atividades normais. E aproveitar e pedir também, né, que Nossa Senhora Aparecida ilumine a gente com o seu manto sagrado e que isso tudo passe logo, né? Com certeza, porque a gente já não aguenta mais, né? A gente já não suporta mais estar em casa o dia todo rodando em círculo, que eu fico em círculo, me deito, levanto, como, só não engordo, viu? Mas graças a Deus vocês cantores, né, fazem essas lives em prol de ajudar as pessoas mais necessitadas. Então, peço a vocês que continuem as doações. Várias pessoas já estão doando aqui. Daqui a pouco vou estar falando o nome de todos os patrocinadores, todos os doadores. E não esqueça, é em prol da sociedade carente. Então, continue suas doações, viu? Giovana, podem doar ao vivo, né? Quem quiser doar, quiser fazer sua doação, né? Você pode entrar em contato pelo meu zap 9637-8928, certo? Você pode doar alimentos, né? Dinheiro, que a gente, por exemplo, tem essa família. Cada músico aqui tem uma família, né? Tem um ali que tem 4 filhos, o outro tem 5. E tudo aqui, sem trabalhar nessa época, esse aqui, né? Esse tem 8 filhos, só eu, né? Que só tenho um, né? Graças a Deus. Rapaz, ah, tá solteiro, né? Graças a Deus. Então, gente, vamos doar para ajudar as pessoas. Essa é a minha terceira live já. Nós fizemos a primeira, arrecadamos quase 30 cestas básicas. Essa segunda, a gente só que a gente fez pelo Facebook, né? A gente arrecadou muitos alimentos. Então você pode doar, né? Manda uma mensagem agora pro meu WhatsApp, né? Isso mesmo. Pode, quem estiver vendo, né, ao vivo também, pode escrevendo lá certeza. No canal da TV Matias no YouTube, que a gente está, eu estou acompanhando aqui pelo meu celular, a live. Também pode falar pelo Instagram, né, que eu estarei passando para Júnior Moraes também. Continue as doações e bora doar, né? Que é para uma grande ajuda. Vamos doar. Daqui a pouco eu vou chamar uma dessas morenas para dançar comigo, para matar você que está em casa de inveja. Mas eu sei que você está acompanhado da sua patroa e da sua namorada, da sua noiva, arrochando gostoso com a gente. Bora, minha banda, bora tocar um pouquinho, bora sofrer mais, bora! Oh! Bora falar do Super Lembro! Meus amores! Faltando a guitarra! De você, yeah, yeah, yeah. De olhar os seus stories no
saudades. Deram curtidas, deram vontade de te ver, de beijar sua boca e dormir, de coxinha sem roupa fazer. Você em casa, cante, cante. Com certeza eu superei. Mas não mandar mensagem outra vez e não recairei. Eu já te superei. Certeza eu superei. Mas não mandar mensagem outra vez e não recairei. Oi, Guilherme! Oi, Guilherme! Compartilha, compartilha, vai! Eduardo Santos! Já tem uma semana que eu tô limpo de você, te olhar os seus stories, não sinto saudades. Deram curtidas, deram vontade de te ver, de beijar sua boca e dormir, e coxinha sem roupa fazer. Olá, eu morro com você. Mas não manda mensagem outra vez, se não recairei. Eu já te superei, certeza eu superei. Mas não manda mensagem outra vez, se não recairei. Eu já te superei, certeza eu superei. Do Instagram, corre pro YouTube pra curtir a live inteira no YouTube. Bora! Se inscreve no canal. Roda a bola! Júlio Moraes, Júlio Moraes. Show! Bora mais sucesso? Já tomou seu chá de bolo? Já tomou seu chá de bolo? Coisa boa, só tô podendo tomar água hoje, hein, Giovana? Você bebe, Giovana? Não, não bebo não, só água e refrigerante. Bebe, Eduarda? Todo mundo crente aqui, hoje. Você bebe, hein? Só água também. Ah, a gente só faz a galera beber. Inclusive, a gente tem uma hashtag, pode beber. Tenho certeza que o povo tá bebendo muito em casa, dançando uma rocha desse, viu? Turma de Feira Nova. Quero mandar um abraço especial para Jonathan Lima Divulgações, lá em Ribeirópolis, né? Quero mandar um abraço especial para Tiaguinho do Costa, lá em Aracaju. É, agradecer também aos parceiros, né? Rodeio Jeans em Aracaju, Maiara Stories. Daqui a pouco, você vai ter que mostrar todo o look, né? Porque Maiara Story, né? Que patrocinou eu e você, a loja Maiara que nos Story. Veste. Lá de Porto da Folha. Isso mesmo. A melhorzinha da região. Tenho certeza que ela tá assistindo a live, viu? Beijão, tamo junto. Obrigado pela parceria. Espero que a gente possa fazer mais lives assim e que essa parceria possa continuar e que suas vendas possam se multiplicar a cada vez. Maiara Story, tem que respeitar. Estoura, menina! Vai chamar! Essa sofrida, essa sofrida! Rapaz, a vontade é dançar, viu? Bora, Paulo, som! Vou ser sincero com você, acho que pra mim já deu. Faz um tempinho que eu não sou seu, até a cama percebeu que esfriou demais. E o seu toque não traz, não adianta pôr graveto na fogueira que não pega mais, não pega mais. Pega mais.
saudade aqui dentro de casa. Se eu te chamo pro colchão, você toque pra sala e não se importa mais saber o que eu sinto. Outros metros quadrados virou labirinto. Eu quero ver vocês dançar, viu? Vocês estão muito... estão paradas. Baixou o espírito, baixou o espírito. Bora beber. Vou ser sincero com você. Acho que pra mim já deu. Faz um tempinho que eu não sou seu. Até a cama percebeu que esfriou demais. E o seu toque não traz. Não adianta pôr graveto na fogueira que não pega mais. Não pega mais, não pega mais. Você virou saudade aqui dentro de casa. Se eu te chamo pro colchão, você corre pra sala e nem se importa mais saber o que eu sinto. Outros metros quadrados virou labirinto. Posso dançar? Saudade aqui dentro de casa. Eu te chamo pro colchão, você corre pra sala e nem se importa mais saber o que eu sinto. Outros metros quadrados e o labirinto. Bora beber, menino! Eu sou Zima! Bora, Valdeiro! Meu parceiro, Valdeiro, sou Rolento! Filho Moraes! Bora, TV Matias! Rapaz, pense! É uma alegria muito, muito grande no coração. Porque eu sei que você está em casa curtindo também, assim como a gente. Aqui não é só um trabalho, aqui é uma diversão, né? A gente faz com o coração, faz porque ama, faz porque gosta. Então eu quero mandar um abraço especial para a turma de Gara Cardoso, todo o fã-clube, toda a galera que acompanha o Júnior Moraes. Letícia Vaqueirinha, né? Minha paixão, meu amor. Tamo junto sempre. A Vaqueirinha queria estar aqui cantando com a gente. Era para ela estar aqui, né? Fazendo participação. Quem? Vaqueirinha Letícia, era pra estar aqui. Era pra vir, rapaz, mas ela tá tão empolgada agora, o sucesso subiu pra cabeça e ela agora não quer mais fazer participação dos meus shows. Tenho certeza que ela quer, viu? Se ela não veio porque não podia vir. Obrigado pelo carinho de vocês, minha comadre Aliana, né? Todos vocês estão em casa curtindo? Bora beber, chazinho de bolo. Bora mais sucesso. Daqui a pouco tem gente doando já. Já tem Vamos alguém doando? Doce. Daqui a pouco os patrocinadores, bora. Bora, Giovana. Acabei de terminar. Fui num bordel desabafar. Quem sabe as antigas vermelhas vão me acalmar. Saí pro motel. Levei uma garota carinhosa. Queria esquecer ela de vez. Mas o quarto lado, ouvindo a voz que lembra a minha. Ai, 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 ai. Não para mais. Ai, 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 ai. Não para mais. Ai, ai, agora vi como é que faz. Perdi a namorada e 200. Ai, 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 ai. Não para mais. Ai, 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 ai. Não para mais. Perdi a namorada e 200 reais. Um abraço especial para o parceiro Maguila, que está aí. Alô, Sérgio de Joás, tamo junto. Acabei de terminar. E num bordel desabafé. Quem sabe as suas bebês vão me agarrar. Bebê, bebê. Saí pro motel. Levei
mais um quarto lado. Eu vi na voz que lembra minha rede. Ai, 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 não para mais. Ai, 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 ai. Que sanfona é essa, minha filha? Pedido acordeão. Tchau, tchau. Ai, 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 não para mais. Não para mais. Perdi a namorada e 200 reais. Pera lá, menino. Tem que respeitar, tem que respeitar. Tchau, tchau, tchau. Eu me apaixono. Fica em casa, cante comigo. O melhor sim. Giovana, como é que tá seu look? Quero agora que a galera de casa veja seu look. Divulga aí seu look, né? Look completo lá. Olha da só, Maior gente. Story, né? Agradecer. E a Maior Stories não só, não só me vestiu com uma camisa, mas com duas camisas. Daqui a pouco eu vou trocar, tem outra Isso camisa mesmo, ali também. Viu? Né? A loja Olha que só. Veste o melhorzinho e também eu, a rainha da vaquejada, né? Melhor loja o de Porto da Folha. Tem que respeitar. E a melhor de PDF, né? Então, podem seguir nas redes sociais, viu? Maiara Story. Lá vocês encontram os melhores looks. Já tem alguns patrocinadores aqui, viu, Júnior? Já tem patrocinadores? Aqui. Olha só Já que bom. Já sim. Quem patrocina? Olha, Dr. Mário acabou de patrocinar 200 reais. Meu prefeito moral, lá de Aquidaban. Obrigado, Isso obrigado, mesmo. Dr. Mário, por estar sempre junto com a gente, né? Turma de Aquidaban, cheiro no coração, é a terra de Meninão, é a terra de Altran, é a terra de Mindinho. Meu prefeito moral, rapaz, o cara que colocou piso na casa lá da galera lá de... Vou nem falar se... O pessoal de casa tá contribuindo, tá ajudando. Tem mais um aqui, viu, que acabou de falar aqui. Diego Souza. Acabou de dizer que vai patrocinar 250 reais. Meu vice-prefeito moral, lá também de Aquidaban. Cheiro no coração. Tamo junto, negão. Daqui a pouco tem mais patrocínio, porque eu sei Isso que a mesmo. Galera vai entrar em contato com a gente. Manda aí seu alô. Né, para 9637-8928. Uma cesta básica, gente. Olha, gente, essa semana. Vou sentar aqui rapidinho, porque a gente está só começando. Essa semana me mandaram um vídeo de uma senhora lá. Pode sentar, Giovana, se quiser, viu? Porque agora eu vou falar de um assunto muito sério. Vamos me mandaram lá. Um vídeo de uma senhora com 4 filhos lá de Canindé. E eu comecei a apostar. Todas as pessoas que eu tenho contato ficaram tristes, né, com a situação. Pessoa que não tem condições de ter uma cama, de ter um fogão. A gente brinca, a gente fala. Você sabe que essa situação ela veio também para ensinar muita coisa a nós, seres humanos. Né? É difícil passar por esse momento, mas a gente estava numa sociedade muito orgulhosa, uma sociedade muito prepotente. A gente sabe que hoje... As pessoas já pensaram um pouco, porque os filhos já não pediam mais a benção aos pais, né? As pessoas, os novos já não davam mais o seu lugar a um idoso. E essa situação é para que a gente possa pensar, analisar o que nós nos tornamos com o passar do tempo, né? Então, gente, tem gente passando necessidade, tem gente passando aperto agora, sem ter o que comer. Então, você pode, sim, fazer uma boa ação. Não precisa você... fazer muito, né? Você doando uma cesta básica, 1 quilo de alimento, você vai estar ajudando a pessoas que você talvez nem conheça, né? E talvez que você nunca vai conhecer, mas o que você vai fazer, Deus vai lhe retribuir em dobro, eu tenho certeza disso. Então, muito obrigado, prefeito. Muito obrigado, vice-prefeito Diogo Souza. Eu tenho certeza que muitas pessoas vão entrar em contato, vão continuar doando, porque essa é a finalidade da nossa live, esse é o objetivo da nossa live, não só levar entretenimento para vocês, eu quero até pedir desculpas, porque a gente está já uns meses sem cantar, falta ensaio, falta entrosamento, muita coisa, mas o nosso esforço é para isso, para que a gente possa alcançar alguma coisa, né? O cantor fulano conseguiu 100 cesta básica, a gente conseguiu 20, já é 120, né? A gente conseguiu 200, o cara conseguiu lá, enfim... Então, tem pessoas agora passando fome. E precisando da gente, né? Que eu tenho certeza que essa situação
trouxe que nós aprendemos mais a amar o próximo, né? Que ninguém é melhor que ninguém, a gente tem que ajudar uns aos outros. E eu tenho certeza que é essa a intenção de vocês. Vocês fazem essas lives em prol de ajudar ao próximo, de ajudar as pessoas carentes. E isso retrata o amor pelo outro, né? Que é o que Deus diz, amar uns aos outros. E com certeza, a gente tentando ajudar, estamos fazendo bem, não só a nós, como também ao próximo. Então, continue doando. E vamos parar de conversinha, né, Júnior? Vamos lá cantar mais um pouco. Eu quero ver vocês dançando. Vocês podem dançar? Ou vocês vieram aqui? Ela veio acompanhar da mãe, não foi? Você canta e o povo dança lá em casa, né? Cadê a galera que tá dançando? Só não pode dançar aqui, né? É? Mas eu vou chamar todo daqui a pouco. Todo mundo, eu tenho certeza que tá dançando. Fica em casa dançando e curtindo com a gente, né? Júnior Moraes canta daqui e vocês dançam daí, né? Dança em casa que a gente vai fazendo a alegria de vocês aqui. Bora lá. Vamos fazer mais músicas. Agradecer a galera de Propriar, a galera de Aquidaban, né? Mandar um abraço especial para John Produções, lá de Aquidaban. Amanhã tem live de Douglas e Pablo. Quero mandar um abraço especial, né? Quero mandar um abraço especial também para meu parceiro Jonathan Lima, lá em Ribeirópolis. Toma de Sergipe ligadinha. Vão compartilhando, né? Não só aqui no YouTube, como também no Facebook, né? Vou mandar um abraço especial também para meu parceiro Clécio Guita. Amanhã estarei também fazendo uma participação lá em Feira Nova, numa grande live beneficente lá em Feira Nova. Bora lá? Então, gente, vamos lá, vamos fazer mais... Vamos dançar mais um pouquinho, né? Que eu tenho certeza que o povo em casa já tá doido pra dançar. Vamos tomar uma? Bora. Olha, gente, dança em casa e a gente vai curtindo aqui. As pessoas quiserem tomar uma água, querem no banheiro, fique à vontade. Debrucei no balcão, parcialmente a ilusão. Escondei o meu coração, apoiado ao concreto gelado. Pedindo pro garçom completar, afogando no cheiro, a saudade não quer mais parar. Eu tô aqui implorando socorro, vem aqui salvando. O seu acabe 20 de 2015, completando com ar condicionado e direção. Perdoe esse homem triste que te amo, que tira do balcão e leva pra janela. O céu acaba em 20 de 2015, completando com ar condicionado e direção. Perdoe esse homem triste que te amo, que tira do balcão e leva pra janela. Bora Rocha, bora TV Matias. Bora, balde de som! Assim, ó. Debrucei no balcão, parcialmente alcoolizado. Descansei o meu coração, apoiado ao concreto gelado. Assim, assim. Pedindo pro garçom completar, afogando no choro, a saudade não quer mais varar. Eu tô aqui implorando socorro, vem aqui me salvar, vem. Você acaba em 20 de 2015, completando com ar condicionado e direção. Perdoe esse homem triste que te ama, que tira do bacão e leva pra sua cama. Você acaba em 20 de 2015, completando com ar condicionado e direção. Perdoe esse homem triste que te ama, me tira do balcão e leva pra sua cama. Ô, Baixão! Pregateiro! Me diga, cordeão! Você de casa, quem vive? O seu acabe é 20 de 2015, completando com ar-condicionado e direção. Perdoe esse homem triste que te ama, que tira do balcão e leva pra sua cama. O seu acaba é 20 de 2015, que te ama, que tira do balcão e leva pra sua cama. Ô, oh, mulher bandida! Pra TV Matias! Coisa boa! Bora voltando, meu parceiro!
Bora beber uma, bora beber uma, bora. Oh, bora parar não, bora parar não. A galera quer música, daqui a pouco tem mais. É, você vai entrando aí no meu WhatsApp. Deixa eu ver se já chegou mensagens aqui, né? Mais mensagens. Eu tenho certeza que a sua ação, né, vai ajudar muitas pessoas que estão sofrendo agora, passando necessidade. Bora? Bora mais sucesso! Oh, sucesso apaixonado! Por amor já fiz e farei tudo o que puder pra te amar até quando Deus quiser. Também não me esqueço às vezes que você me perdoou. Se você tá comigo, eu tô contigo e sempre vou. Tá contigo até a última cena. Que a nossa história nunca seja um dia. Só saudades, lembranças eu teria. Te amar, pra mim seria ótimo estar contigo todo dia. Poder te ver feliz pra sempre, fazer valer a pena, amor da gente. Raça o sofá, bora rochar, bora beber, você de casa, a gente aqui curtindo, bora. Safoninha chorando. Compartilha, compartilha, compartilha. Bora, Valdson. Por amor já fiz e farei tudo que puder pra te amar até quando Deus quiser. Também não esqueço as vezes você me perdoou. E você tá comigo, eu tô contigo e sempre vou. Dá tudo de mim que vale a pena. Está contigo até a última cena. E a nossa história nunca seja. Lembranças teria. Te amar, te amar, pra mim seria ótimo estar contigo todo dia. Sim, poder te ver feliz pra sempre, fazer valer amor da gente. Te amar, te amar, pra mim seria. Bora, Sérgio, os olhos. Ótimo estar contigo todo dia. Poder te ver feliz pra sempre, fazer valer a pena, amor da gente. Chora.
abraço especial para a esposa do nosso sanfoneiro torrado. É o sanfoneiro do caceteiro. Aline, é isso? Aline, lá em Aquidabã, toma boa de Aquidabã, né? E eu tenho certeza que você está assistindo a live, né? Mandar um abraço especial para toda a turma Negra Cardoso assistindo em peso. Bora! Bora, sucesso! Bora, sucesso! Daqui a pouco tem a participação do meu amigo Cassiano Estilizado. Esse cara que é diferenciado. Namorador ele, viu? Valdisson Polêmico. Diferente não, estranho. Gente, bora compartilhar, né? Fica em casa. Arroche sua nega em casa. Que eu tenho certeza que essa noite, se você tava brigado, hein? Imagina aquele casal brigado curtindo a rocha desse. Hein, Valdisson? Brigou com a namorada hoje? Imagine você brigado com sua patroa, curtindo a rochazinha, você chama ela, afasta o sofá, né? Começa a dar um cheirinho no cangote. É cangote mesmo? Um cheirinho, aperta devagarinho, porque aqui é uma rocha diferente. Com esse acordeão chorando, menino. Bora, minha banda! Bora, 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 bora. Para não! Bora, bebê! Toma de feira nova! Bora, Jaque! Dando meia hora pra se arrepender do que você falou. Foi na hora da raiva, eu tenho certeza, você nem pensou. E foi jogando palavras ao vento, sem sentimento pra me machucar. Eu vou valendo seu cuspi no chão, cê tá de volta antes de secar. Você arrumou as malas só pra ter o trabalho de desarrumar. Evita a saudade que cê vai passar. Nem vai, nem vai. Mas você arrumou as malas só pra ter o trabalho de desarrumar. Evita a saudade que cê vai passar. Nem vai, nem vai. Oh! Aí eu choro. Devagarinho, devagarinho. TV Matias, é diferente. Não dou meia hora pra se arrepender do que você falou. Foi na hora da raiva, eu tenho certeza, você nem pensou. E foi jogando palavras ao vento, sem sentimento pra me machucar. Eu vou valendo seu espinho no chão, eu tá levando antes de secar. Você arrumou as malas só pra ter o trabalho de desarrumar. Evita a saudade que cê vai passar. Nem vai, nem vai. Você arrumou as malas só pra ter o trabalho de desarrumar. Evita a saudade. Cê vai passar, nem vai, nem vai. Chora não, sanfoninha! Bora, Netinho! Assim, assim, ó, você em casa. Pensa que o Maguinho aqui arrocha, viu? Bora, meu filho, bora para não, que hoje eu tô que tô. Quando eu viro o boné pra trás, a bexiga do bode. Bora! Rapaz, vou dizer uma coisa pra vocês, viu? Tá subindo um fogo, tô sentindo no meio de São João. Querendo dançar rocha, dançar forró. E aí, Giovana? Tem mais patrocínio? Quando ela chega, olha só, não só chega a beleza, mas chega os patrocínios. Isso é que mesmo me alegra mais ainda. A viu? Galera de casa está todo mundo contribuindo, graças a Deus, né? Tem mais patrocínios? Sério mesmo? Sim. Vera acabou de doar R$100. Vera? De onde é? Ô, minha amiga Vera, minha amiga vereadora Vera, lá de Graça Cardoso, R$100 para ajudar. Acabou de mandar aqui mensagem dizendo que vai doar R$100. E também tem Chiquinho, mais R$100. Mais um abraço especial para o vereador Chiquinho. Aquele abraço, meu vereador. Tamo junto e misturado, viu? Quero também avisar o público, né, que
Eduarda é assessora de Júnior Moraes, está administrando as redes sociais, ligadinha no celular para vocês mandar os alôs, falar os patrocínios que ela está passando para a gente, estamos comunicando aqui na live, né? E também quero mandar um alô para Shirley, da Estética do Bronze, Everton Farias e Nisley Vitória. Estamos aqui ligadinho no ao vivo e o alô que vocês vão mandando, estamos falando aqui para Júnior Moraes, dá aquele alô para vocês daí de casa. Olha só, eu fico feliz porque as pessoas estão doando, né? Interagindo também, né? As pessoas estão interagindo, né? Isso é que é bacana, que as pessoas não só assistam, mas que essas pessoas se disponham, né? Como estão fazendo, em fazer as suas doações. Você isso pode mesmo. Doar também alimentos, né? Cestas básicas, você pode doar em menor valor, 10, 5, 20, 30 reais, enfim. Continue não importa, as doações. Não importa o valor, o que vale é a sua intenção. O Verdade. Pouco com Deus é muito, né? E muito sem Deus é nada, né? Quero abraçar também meu parceiro Maguila, que me falou aqui no zap. Quando a gente sair, olha só. Estão com fome? Eu também estou. Quando a gente sair daqui, vamos lá para o point, né? Da comida caseira. Meu parceiro Maguila, aqui em Itabi, né? Já nos convidou para fazermos aquele lanche. Prepare, negão. Prepare, porque tem aqui três barriguinhas, né? Que Deus abençoe essas três barriguinhas. Eu não como quase nada, não, gente. Olha só. O físico. É o Hoje nadinha. Vai ter muitas participações ainda aqui, né, Juninho? Teremos a participação de Valdo Polêmico, estourado, meu parceiro. A live é Cassiano top, viu? Estilizado. Bora fazer? Podem continuar mandando o alô e de o vocês povo? Que eu passo aqui pra Juninho, viu? O povo, vamos dançar mais um pouquinho. Vamos dançar mais um pouquinho? Isso mesmo. Você de casa, a gente tá aqui. Vamos arrochar. Bora! Bora, minha banda! Essa é romântica! Para a TV Matias. Se você não me disser a verdade, não tem como eu ajudar a metade. Se tem outro em meu lugar, se você quer colocar, deixe livre pra viver. Não prometo te esperar, coração vai se cicatrizar, e uma hora sei que vou te esquecer. Era medo de me machucar, já tenho meu perdão, tá esperando o quê? Só quero que você seja feliz sem mim. Quando der saudades for dormir sem mim. Quando perceber que eu não tenho e não vai achar um novo amor, vai ter que aceitar que é assim. Sem mim. Um abraço meus amores, Yasmin, Felipe, Gustavo. Deus abençoe vocês. Pra fumar de cine. Tem outra em meu lugar, e você quer colocar, te deixo livre pra viver. Não prometo te esperar, coração vai cicatrizar, e uma hora eu sei que vou te esquecer. Se era medo de me machucar, já tenho meu perdão, tá esperando o quê? Vem, vem, vem! Só quero que você seja feliz com eu sem mim. Quando der saudades for dormir com sem mim. E quando perceber que eu não tô, que não vai achar um novo amor, vai ter que aceitar que é assim. Sem mim. Só quero que você seja feliz sem mim. E quando der saudades for dormir sem mim. Quando perceber que eu não sei, que não vai achar um novo amor, vai ter que
milagre é assim, sem mim. Pois amor, pense numa safona ousada. Bora mais sucesso? Bora, Altran? Olha só, tem muitos patrocinadores aqui também, tá passando ali no telão, né? Agradecer a galera de Itabi, né? Galera massa de Itabi, que sempre nos acolhe. Galera de Gararu assistindo, um beijão pra ela e Cristina, que falou que estaria aqui, né? Mas infelizmente ela disse que é muito nervosa, muito tímida, mas na próxima ela vai estar. Quero abraçar também, lá em Dores, né? Minha amiga Anne Oliveira, que estava cotada para estar aqui na live, ela viria para a live, né? Mas infelizmente ela ficou doente e testou positivo para o Covid, então ela não pôde vir por esse motivo, por essa razão. Está em isolamento, beijão, saúde para você. Aí Nossa Senhora das Dores, Turma Massa do Cumbi também, quero mandar um abraço para Belo, para Andrei Paixão, Terezinha na Coab, Turma de Glória, Turma de Feira Nova. Bora rochar, bora beber, você de casa, e a gente faz nesse som gostoso, ao som dessa sanfona maravilhosa. Bora, menino, acordeão! Essa música é boa! Você terminou com ele, tá chorando. É água com açúcar, o meu amor. Se eu te contar que a água acabou, o açúcar que eu tenho é só, meu amor. Coincidência, eu sozinho e você só. Por que que a gente não se amar? Um no outro dá um nó. Eu sei você quer desistir, mas tem uma opção melhor. Antes desistir do amor, não serve, você joga fora, vai embora e diz que não deu. Mas antes de soprar, me beijo meu. Já vai! Antes de desistir do amor, tenta meu por favor. Se não serve, você joga fora. Arrochando assim, ó. Eu Matias. Pra falar do seu polêmico. Me conheço bem. Eu tô sozinho e você só. Por que que a gente não se amar? Um no outro dá um nó. Eu sei você quer desistir, mas tem opção melhor. Só pra quem tá sofrendo, bebê! Eu te desisti do amor. Você joga fora, vai embora e diz que não tem. Mas antes disso, prova um beijo meu. Yeah, yeah. Já bora, Maris. Eu tô sofrendo, menino.
Produções, lá em Escurial, parceiro Mimica da Rocha, Mimica e Farra de BS. Tamo junto. Para Júnior Costa, lá em Nossa Senhora de Lourdes. Tamo junto, menino. Para Valtério, para Zé Vieira, vai parceiro Zé Vieira, lá em Cararu. Faz favor. Chão. Giovanni, faz favor. Segura aí. Galera de casa, vai interagindo, vai curtindo, vai mandando suas doações, né? Porque tá massa demais, viu? Tá massa demais, quero mandar um abraço especial, né? Pra meu amigo Dorinha do Queijo, lá em Graco Cardoso, meu compadre. Estamos juntos e misturados sempre, né? Um abraço especial pra você e sua família. Está curtindo também essa live, eu tenho certeza, certo? Turma de Graco Cardoso aqui da BAM, minha terra. Tamo junto. Tem mais patrocinadores, viu? Ela deu o sinal ali, né? E eu entendi daqui. Tem patrocinadores? Isso mesmo, tem mais três. Tem Érica, que acabou de patrocinar R$50. E também tem Cidinha, patrocinou R$40. E está ligadinha em casa assistindo beijo, sua live. Beijo, beijo, Érica. Beijo, Cidinha. Olha só. Deus vai dar a vocês em dobro, pode ter certeza. E acabou disso. De chegar aqui, ó, R$200 de Mike da Academia. Acabou sério? De doar. Isso meu amigo mesmo. Mike da Academia Bem-Estar, né? Que está assistindo a Ingra Cardoso, meu irmão. Olha, a minha história começou na academia, porque eu tentei malhar, passei uma semana, me deu uma dor nos braços tão grande que não aguentei. Aí Mike disse: meu filho, desista. Ele é personal, é um cara coerente, um amigo, um irmão. Eu quero mandar um abraço especial para você, sua família, né? E aí não deu certo a malhação, a gente começou a fazer umas músicas lá na academia, enfim, e aí a coisa foi pegando, e graças a Deus a gente está aqui hoje. Manda um abraço e agradecer pelo seu patrocínio, viu, Maicon? Beijão! As pessoas em casa, né? Todo mundo ligadinho assistindo a live, estou recebendo várias mensagens no meu Instagram, todo mundo falando super bem da live. Várias pessoas mencionando a gente nos stories, viu? Daqui a pouquinho, quando você acabar de cantar, você vai ver quantas pessoas estão interagindo. Coisa boa, coisa boa. Obrigado, Giovana, pela sua presença. Todo mundo ligadinho assistindo, né? E o povo quer música, viu? Isso mesmo, querem dançar, né, em casa. Tenho certeza que tá todo mundo curtindo muito. E vamos tocar mais um pouquinho, né? Bora fazer mais umas músicas aqui? Né? Eu quero ouvir essa sanfona chorar. E você em casa. Não chore não, viu, meu filho? Você que tá solteiro, você que tá abandonado, você que foi largado que nem eu. Deus me livre de uma hora dessa. Joga praga no cuspa pra cima, né? Cai na testa. Você que tá solteiro, sozinho, não chore não, que ela volta. Viu, Valtério? Rapaz, Valtes tá vivendo um amor todo nas redes sociais, aquele amor. Ele sai daqui, vai lá pras montanhas, né? Tirar foto e fica aquela... É um amor demais. Júnior, acabei de colocar lá uma enquete, na sim, verdade, uma caixa de perguntas no meu Instagram. Quem quiser mandar alô, só colocar lá o alô que a gente vai estar falando aqui vai ao vivo. Vai mandar alô, né? Sim. Coloque seu mesmo nome. Vai. Peça sua música daqui a pouquinho. Vamos fazer daqui a pouquinho uns repente aqui, porque eu tenho um sangue vaqueiro. Aí é bom, viu? Repente fazer aí. Um sangue vaqueiro, né? Meu parceiro Cassiano, já preparando aí sua garganta, fazer aqui um repente aí pra galera. Vai dar mais estamos saudade do vaquejano. Terra do jegue, que esse ano... Felizmente não terá a grande festa em Itabi, né? Mas ano que vem, se mas Deus quiser, mas o povo, né, não sai do espírito, porque o povo festeiro, e tá de parabéns, é uma das maiores festas, né, de todo o estado, é a festa do jegue, que acontece todos os anos aqui em Itabi, né? Então, obrigado, Mike, da academia. Você de casa, bora rochar mais um pouquinho? Bora dançar? Bora! Ô, moda! Vai compartilhando aí, e a banda? O povo quer ver dançar. O povo quer ver dançar. Vou mostrar esse look. Bora! Bora, Valtério, vem pra cá, Valtério, dançar agora. Assim, ó. No começo até não existia amor. Não era pra passar do beijo, mas passou. E amanheceu. E você acordando do meu lado. Foi estranho o calor da trança escapar da minha boca. Dobrada e envergonhada saiu eu te amo, mesmo sabendo que só ia me usar. Foi estranho, senti o medo misturado com prazer. Mas foi naquela
sumir e vai voltar pra ele. Eu não quero dividir seu corpo, dividir seu peito e seu coração. Eu não quero ser o seu amante, a sua segunda opção. Dói demais se ter feliz na rua, ter que dormir com meu ciúme. Ouve ou me assume, ouve ou me assume, some ou me assume. Oh, manda chorar, prazer vaqueiro cirurgião. Foi estranho o calor do transe escapar da minha boca. Uma frase envergonhada saiu: eu te amo, mesmo sabendo que só ia me usar. Foi estranho, senti o medo misturado com prazer. Mas foi naquela hora que eu vi que você nunca vai me assumir e vai voltar pra ele. Eu não quero dividir seu corpo, dividir seu bem e seu coração. Eu não quero ser o seu amante, a sua segunda opção. Pode demais se ver feliz na rua, ter que dormir com meu ciúme. Tome ou me assume, tome ou me assume. Oh, manda chamar. Chora, minha mãe. Galera, tá bebendo em casa, eu tô percebendo, viu? Só não posso dedurar, né? Giovana, você não bebe, não? Tenho certeza? Alcoólica, não, né? Sua mãe tá aqui? Minha mãe, sim. Ela bebe que nem água. Rapaz, sabe quem? Seu quem pai... gosta de beber é ela. Sabe quem? Sabe o seu pai? Ou tem alguém na sua família que não bebe? Meu pai não bebia, não, mas ele já faleceu. Poxa. Mas é isso aí, é o pai, né? Saiu ao pai, porque a mãe tá tomando. Compensação, minha mãe bebe por todo mundo da família. Pela família toda. Quem bebe é. Oh, meu Deus do céu, coisa escutando boa. Escutando você cantar, pronto, ela já gosta de arrocha. Na sua sério? Voz, então. Mas essa é a intenção, é tocar a música chonada pra isso quem mesmo. Tá querendo tomar uma, tomar em casa, tenho certeza. Quero mandar um abraço especial pra Jaqueline, lá em Feira Nova, que reuniu a turma, né? Já mandaram um monte de mensagem, mandaram um monte de vídeos. Infelizmente, não teremos como responder todo mundo, né? Mas eu tenho certeza que você está curtindo aí com sua família. Tem pessoas que reuniu a família toda, colocou a mesinha, está tomando aquele chá. E eu e Eduardo estamos ligadinha no alô da pessoa que está em casa e estamos tentando passar o máximo aqui para você, mandar alô para todos, né? Minha amiga Eduarda, minha assessora estourada. Responsável pelas suas redes sociais, né? Rapaz, essa é pipoco. Irmã da Vaqueirinha, quero mandar um abraço especial para Letícia Vaqueirinha mais uma vez, né? Um abraço especial para um cara que eu gosto demais, que é Hugo Gavião, que está ligadinho lá em Gra Cardoso, um cara que sempre me ajudou, né? Um cara que tem aí um projeto muito bom, projeto musical, o Pistoleiro do Amor. Meu parceiro Hugo, Deus lhe abençoe. Um abraço especial também para meu parceiro, o rapaz lá da Samed, qual é o nome dele, o Michel? Seu amigo Samuel Andrade, lá da Samed Distribuidora, lá em Gra Cardoso, aquele abraço, meu irmão, tamo junto. Abraço especial, meu parceiro e amigo Zezinho Moral, lá em Aquidaban. Esse é diferenciado, tamo junto sempre. Zezinho Moral, logo logo teremos brevemente, né, live de Zezinho Moral. Já tá preparando também. E daqui a pouquinho vai ter mais participações aqui, né? Daqui a pouquinho, porque estamos começando, né? Vai ter um forrozinho. A gente, daqui a pouco tem forró, tem a tem boi. Aí é bom, me falou minha língua, vaquejada, boa. Olha só, nós começamos até. Começamos agora, né? Começamos tarde, né? A noite começou agora, né? Ainda vai. Vem muita música boa por aí. Então, vamos lá? Pra mais sucesso. Vou ficar ali ligadinha nos alunos, daqui a pouco vou mandar aqui mais sucesso. Tenho certeza que daqui a pouco vem mais sucesso. Bora! Mesa pra dois, restaurante chique, estilante, entrada um sorvete, toda cheirada, fez até penteado, matou um bebê. Vestido colado, ela passou a noite sorrindo, falou que estava lindo. Queria que a noite fosse inesquecível e foi, bebê. Foi nosso jantar, a luz é Deus,
Lança despedida da ligação. Ela terminou sem derramar nenhuma lágrima. E eu ainda não digeri esse final. Foi nosso jantar, a luz é Deus. Nossa despedida de casal. Ela terminou sem derramar nenhuma lágrima. E eu ainda não digeri esse final. Tá engasgada aqui aquele tchau. Ô, Lachona! Eu não sei não, viu? Pensa pra dois. Restaurante chique, bem chileno, a entrada no serviço, toda cheirando, fez até penteado, batom vermelho, vestido colado. Ela passou a noite sorrindo, falou que eu estava lindo, queria que a noite fosse inesquecível e foi nosso jantar, a luz e a Deus, nossa despedida de casal. Ela terminou sem derramar nenhuma. E eu ainda não digeri esse final. Foi nosso jantar, a luz é Deus. Nossa despedida de casal. Ela terminou sem derramar nenhuma lágrima. E eu ainda não digeri esse final. A encastela que aquele Tenho certeza que a galera tá tomando cachaça, viu? Tenho certeza que a galera tá bebendo. A gente não pode beber aqui, né? Não pode beber aqui, né? Minha assessora, faz favor aqui rapidinho. Porque... Eduarda Santos. Um abraço especial pra galera lá. De Graco Cardoso, né? Tenho certeza. Tiaguinho do Coça. Um abraço especial para Patrícia. Os alô estão chegando aqui, né? Patrícia também está assistindo, né? Júlio Neto lá em Aquidaban. Oito mil pessoas, já batemos na primeira hora aí no Facebook, né? Galera ligadinha aí, tenho certeza que é estouro. Quero mandar um abraço especial aqui, ó, para Lucas lá de Capela. Um abraço especial para Lucas Suquita. Lá em Feira Nova, Jaqueline. Lá no Cumbi, Jaqueline, Stephanie, Joelmo, Fernandinho. Grupo Jaque Chegue. Turma boa. Tem mais alô para a galera? Abraço para a Ciene, né? A manicure estourada lá de Graco Cardoso. Certo? Daqui a pouco você volta com mais recadinhos. Tem uma prima minha? Ô, oh, minha prima Denildes aqui de Itabi, né? Um beijão para você e sua família. A galera está assistindo com força. Obrigado pelo carinho, né? É, turma de Itabi. Quem mais? Turma de Moita Redonda está assistindo também a nossa live. Vou mandar os alôs aqui. É muita gente, pessoal. Muita gente. É pipoco. Turma de Santana de São Francisco também ligadinho na nossa live. É, um beijão para vocês de Santana de São Francisco. Pessoal de São Francisco, né? Quero mandar um abraço especial para a Claudiana, lá de São Francisco. Turma lá de Propriar, aquele abraço para o professor de telha, Canhoba, né? Mandando mensagem também. Um abraço para Márcio, meu parceiro Márcio Drinks, né? Galera toda ligadinha aí, aquele abraço. Tamo junto sempre. E a galera quer dançar, né? A galera quer dançar. A galera tá mandando mensagem aqui. Vamos arrochar. Eu tenho certeza que você está em casa pensando... Eita, meu Deus, já estão pedindo música aqui. Daqui a pouco a gente faz todos os pedidos para vocês, né? Mas bora dançar, né? Vamos dançar porque a galera tá em casa. O Valtênio, manda um abraço para meu amigo Valtênio. Não sei nem onde ele anda. Não sei nem onde o Valtênio anda. Tá tomando uma já, Valtênio? Galera lá de Gararu, meu amigo Zé Vieira. Aquele abraço, forrozão diferente. Gente, diminui um pouquinho aí o... Bora, bora, bora! Você em casa? E a banda, faz favor.
dançar comigo, porque eu não aguento mais. Isso é boa. Deve tá muito bom aí, você me ligar essa hora. A sua foto não condiz com o que você tá falando agora. Achou mais um amor comum que não chega aos pés da nossa história. Mas eu achei e ela fez o que você tá me prometendo agora. E ela tá no Viva Voz. Ela falou pra eu te falar que se você não tá fazendo amor, a gente tá. E ela tá no Viva Voz, ouvindo você falar demais. Ela falou pra eu te falar que se você não tá fazendo amor, a gente tá. Ô, oh, modão, acha o sofá, pega sua morena, pega sua esposa, pega sua namorada, pega sua amiga. Deve tá muito bom aí, você me ligar essa hora. A sua foto não condiz o que você tá falando agora. Bebê! Achou mais um amor comum e não chega os pés da nossa história. Mas eu achei e ela fez o que você tá me prometendo agora. Viva voz, ouvindo cê falar demais. Ela falou pra te falar que se você não tá fazendo amor, a gente ela... Ouvindo cê falar demais. Ela falou pra te falar que se você não tá fazendo amor. Ando no Facebook ligadinho, tamo junto. Filho Moraes, vem. Galera do Instagram, as nossas assessoras, galera do Facebook também, beijão, beijão, tamo junto e misturado. Galera do YouTube, Deus abençoe vocês. Vão compartilhando, vão curtindo. Bora tomar uma porque a noite é só começando, né? Pega aquele litrão, né? E pode beber no gagalo, viu, meu filho? Segura um pouquinho, segura um pouquinho. Segura um pouquinho aí, rapidinho. Daqui a pouco tem Cassiano estilizado, daqui a pouco tem Valdos polêmico, né? Sou cabaco raparigueiro, gosto de gastar dinheiro com cachaça e com mulher. Ouço uns pobres coitados, diz que não gasta um centavo em porta de cabaré. Vai pro hospital, escuta uma notícia absurda, seus dias estão contados. Gasta tudo e não resolve, pois o homem quando morre logo não é mais lembrado. Por isso toda semana encho a cara, bebo cana, chego em casa envernado. Pois na vida tudo passa, amanhã serei fumaça, por esse vento levar. Faço verso, faço rima, peço aos homens e às meninas que bora beber em paz. Vai buscar outra garçom e aproveita nesse som, põe pra tocar Júnior Moraes. Ô, oh, modão chonado. Gente, daqui a pouco vamos fazer logo aquelas músicas. Bora fazer? Ou depois? Ponto final, ponto G. Vamos fazer agora? Quero convidar meu amigo. Tem mais coisa, mano? Tem muito alô aqui, mais patrocínio. Meu Deus, viu? Do céu. Gente, quando ela interrompe, eu gosto, porque é coisa boa. Você sabe aquela pessoa que vem trazer notícia boa pra gente? É Giovana Varisto. Olha o tanto de alô aqui no meu Instagram, nas perguntinhas. Meu Deus do céu. Vamos lá, mandar alô pro povo. Corta aí, né? manda alô pro povo, que eu vou ficar aqui só. Um abraço pra Stephanie Góes, também Micaela e Giovana. Olha, Micaela e Giovana, minha xará, né? Tá ligadinha aí de casa. Manuel Aragão pediu para mandar um alô para a galera de Santa Rosa do Ermírio, que está lá na Bahia. Quero mandar um alô também para Léo Cachimbeiro, também para Vitor Silva, que é Vitor Cedês, o moral de Carié, Alagoas. Olha, pessoal, até de Alagoas estão ligadinhos na sua live. Todo estado, a live está estourada mesmo, né? Paz, que bom, que alegria, viu? Meu Márcio de Glória,
pediu pra você mandar um alô pra ele e cantar teste de farmácia. Meu Deus, você é meu parceiro Márcio lá de Glória. Ele é estourado, menino. Um abraço. Patrícia Nunes pediu um alô pra ela e pra o namorado Derlan. Meu Deus do céu, minha amiga Patrícia Nunes, aquele abração. E agora, patrocínio, Gordinho das Máquinas de Feira Nova, acabou de doar R$50. Manda ele aquele alô que ele tá lá ligadinho. Ô, meu amigo Gordinho das Máquinas, né? Distribuidora de bebidas Nossa Senhora Aparecida, lá em Feira Nova. Quero mandar um abraço especial pra você, pra sua esposa, né? Vaneide. Deus abençoe vocês, viu? Visual Pintura, Turma de Glória. Turma de Feira Nova, o pessoal lá da Live Caba de Pé, amanhã estaremos lá numa live solidária, né? Juntamente com meu amigo Clécio Guita, a partir das 19 horas. Tem uma galera, tem Cassiano estilizado e muito mais. Isso mesmo. Para finalizar, um alô para Robson Ribson de Franklin, amigo de Júnior Moraes. Seu amigo, Júnior, está aqui pedindo que você mande um alô e aquele grande abraço para ele. Ribson Franklin. Meu amigo Ribson Franklin, esse cara toca um violão. Rapaz, ele disse que não veio participar hoje porque está em Aracaju. Meu irmão, você sabe que eu sou seu fã, curto muito você e lhe admiro demais. Gostaria muito que você estivesse aqui, né? Mas infelizmente, né, você não teve tempo e tem outros compromissos. Mas um beijão para você e sua família, tamo junto. Um abraço para John também lá em Aracaju, seu parceiro Michel e toda a turma aqui, certo? Deus abençoe vocês. Vamos continuar compartilhando, compartilha o link aí nos grupos, compartilha com seus amigos. Compartilhe com seus amigos, compartilhe o link, que o rapaz aqui da câmera está puxando minha orelha, né? Porque eu estou olhando de lado, meu Deus do céu. E continue as doações também, né? Olhando no Facebook ligadinha. Oh, meu Deus do céu. Para finalizar os alôs, para Vinícius, lá do povoado Mata Itabim. Bora dançar mais um pouco. Bora dançar mais um pouquinho. Daqui a pouco eu volto com mais alô e mais patrocínio, viu? Certo, bora fazer mais forró? Ou mais forró, mais música boa? Um abraço para Johnny, lá em Aracaju. Abraço também para Felipe, né? Seu menino, né? Seu filho. Você tem quantos filhos? Ah, mas tá separado ou casado? Você, atualmente. Vocês três são casados, né? Manda um abraço para as esposas de vocês, rapaz. Vocês estão se escondendo atrás das máscaras? Não pode não, né, Giovana? Seu amigo cantor Zé Vieira, né? Zé Vieira, que tá ali. Isso aí. Mesmo. Tá ali no celular falando com o Valtênio, que é o assessor dele, empresário dele. Isso aí. Beijão, Zé Vieira. Obrigado, viu? Éramos para estar na cavalgada dele, né? Lá no povoado Pias, não é isso? Chega de conversa, vamos dançar mais um pouquinho. Mas tenho certeza, né, que ano que vem estaremos juntos. Se Deus quiser. Gente, olha, só um recadinho, Giovana. Pronto. Todo ano a gente faz muitas cavalgadas. E esse ano a gente não vai ter praticamente nenhuma. Eu realizo uma cavalgada, comecei a realizar, fiz uma meia boca, que deu muita gente também, graças a Deus. No dia 3 de agosto, que é o meu aniversário. Quem puder me presentear, né? Você de casa assim, eu não tô pedindo ninguém, não tô pedindo assim a ninguém. Só tô lembrando, né? Dia 3 de agosto, se você quiser me dar um presente, fico feliz. Mas dia 3 de agosto eu quero realizar uma live, né? Em agosto eu quero realizar. Bom, eu tô pedindo pra mim, pra você não. Aí vamos dividir os presentes, né? Bora dançar! Você de casa, vire o copo, você tá em casa. Vire o copo sem dó, né? Porque se a pessoa tá em casa, no sofá. É beber, cair e o quê? E dançar também. E dançar também. Bora, Eduardo. Tem um recado aí? Qualquer coisa pode mandar um alô, certo? Daqui a pouquinho a gente traz mais alôs. Mais, né, alôs. Vamos dançar mais um pouquinho agora. Quando vocês aparecem, eu fico tão feliz porque vocês trazem notícias boas, né? E a galera de casa também fica feliz com a presença de vocês, certo? Bora mais? Bora, sucesso? Obrigado, Giovana. Essa música eu quero oferecer a Vaquerama e Porta Folha, Monte Alegre, Canindé, toda a turma de Gra Cardoso, toda a turma de Itabi e todo o Brasil. Eu ex-amor, se não vou pedir muito, teve outra chance pela última vez. Ouça os apelos de quem canta e chora, e seu ex agora não quer ser mais ex. Passe comigo final de semana em uma cabana presa em beija-brás. Até duvido que segunda-feira você ainda queira dormir nos braços. Até duvido que segunda-feira você ainda queira dormir.
em outros braços. Oh, como geólogo do seu coração, deixe que eu deixe seu corpo sem véu. E ponha soco num quarto trancado. Eu faço um pecado que nos leva ao céu. Depois da volta da troca de afés, o seu alfabeto eu vou doar a você. E ainda tem surpresas que eu só conto quando marca ponto no seu ponto. E ainda tem surpresas que eu só conto quando marca ponto no seu ponto G. Se dá meu amor, se aqueça meu amor, receba o título de minha mulher. Torna possível, quase impossível, só será possível se você quiser. Tenho certeza, se eu ouvir o sim, você será pra mim eternamente amar. Eu sei de muito, se eu fizer com calma, até sua alma fica paz. Eu sei de muito, se eu fizer com calma, até sua alma fica paz. Giovana Baristo, você que representa muito bem a classe dos vaqueiros, rainhas, vaquejadas, todo nosso Sergipe. Nessas horas a gente lembra, pegando o boi do mato. Voltando. Antes que alguém me conte a verdade, eu mesmo abro o jogo. Faz muito tempo que eu não quero nada do que você quer. O que eu sentia por você na fase que nós começamos, agora eu sinto 10 vezes mais forte por outra mulher. Eu não consigo fazê-la feliz, infeliz assim. Você me toca mais do que ele toca, já não toca em mim. Por muitas vezes eu fui contra tudo e desisti na hora. Tomei coragem de perder o medo e provar que eu não minto. Eu tô sentindo que as pessoas sentem que eu não sinto nada. Eu sinto muito, mas infelizmente amor eu não sinto. Estou cansado de inventar desculpas, eu estou cansado. Eu estou certo que nada dá certo, começando a errar. Eu só desejo que você encontre quando me perder alguém que mande o eco de sonhos que havia entre a gente. É muito cedo pra pensar que é tarde, desistir de tudo. E faça os planos, esqueça o que houve, toque a vida em frente. Nós dois compramos a trilha sonora e o filme real. A nossa história já passou do tempo, do ponto final. Nós dois compramos a trilha sonora e o filme real. A nossa história já passou do tempo, do ponto final. Oh, show! Quero convidar aqui meu parceiro Cláudio Polêmico pra fazer elas comigo. Show!
melhores lives. Chama meu amigo Valdes, o polêmico. Rapaz, não tô chegando. Tá estourado, hein, meu filho? Um abraço pro Matheus Importes, né? Os melhores bonés. O homem é alto, hein? Meu parceiro Bruno Rafael aí, marcando presença. Vamos fazer aqui. Bora. Você é o cara, viu? Sério que você é o mais apaixonado de Itabi. Será? Alô, Silvinho Importes. Tamo junto, meu patrocinador. Bora, sucesso. Essa é a realidade de muitos, né? É pra massa, viu? Ela me ligou desesperada, dizendo que já tem mais de um mês, tá atrasada, e hoje acordou enjoada. Não chora, isso é motivo pra sorrir. Fui homem pra fazer, também sou pra assumir. Sei que sou grosso, sou grosso, mas troco tudo isso pelo amor de uma família. Se confirmar, boto meu paredão na rifa. Ela sai, bebê, se der positivo, eu caso com você. Tu nem precisa de DNA, garanto que amor não vai faltar. E faz o teste de farmácia aí. Chama o Solimane, né? Michel, tá classe. Alô, Matheus e Costa. Não chora, isso é motivo pra sorrir. Fui homem pra fazer, também sou pra assumir. Sei que sou novo, sou curtidor, mas troco tudo isso pelo amor de uma família. Confirmar, boto meu paredão na rifa. Mas aí, bebê, se der positivo, eu caso com você. Nem precisa de DNA, garanto que amor não vai faltar. Faz o teste, fica, mas aí, bebê, eu caso com você. Nem precisa de DNA, não vai faltar. Faz o teste de farmácia e bebê, vai. Tu nem precisa de DNA, garante que se você mudasse, você ia voltar. Alô, Valdizinho Viagens, esse é estourado. Vamos mais uma, vamos mais uma. Bora lá, mais sucesso. Sextou com essa de saudade, sexta-feira boa, na companhia de todos vocês, né? Meu parceiro Valdson. Paredinha VM, meu parceiro Valdzinho aí. Abraço pra Valdzinho, turma do Sítio Melo, né? Diferente, diferente. Turma do Sítio Melo. Giovana. Sua mãe parou de beber por quê? Hein? O que aconteceu? Ô, Valtênio, como é que você deixou o pessoal sem beber? O que está acontecendo? Hein, Valtênio, cadê? O pessoal está assistindo a live, sem tomar cana, sem beber. Faça isso não, rapaz. Pode mandar pegar. Pode mandar pegar. Porque hoje eu sei que a galera está bebendo em casa, está tomando todas, né? Eu quero a presença das meninas aqui agora, por favor. Pode ser? Giovana, Eduarda. A galera tá aqui pedindo pra ver vocês. Diz que vocês vieram pra brilhantar a live. Já tá vendo muito homem feio aqui atrás. Bora mais sucesso.
Então bora rochar, bora. Bora música. Bora sucesso. As meninas estão aqui, gente. Olha só. A galera pedindo aqui no meu privado, né? E eu tenho certeza que essa live tá dando o que falar em casa, viu? Né? Só mulher bonita, né? Deixa eu ver a Multimarcas. Aí, meu patrocinador oficial também. Bora, Valdson. Fazer? Bora. Olha só. Esse é sucesso, meu filho. Eu aqui, na vida de solteiro que eu sempre quis. Eu consegui a liberdade de poder entrar e sair. E mais, cê deve ter jogado praga em mim. Eu não quero beber, eu não quero sair. A vida de solteiro que eu sonhava não era assim. E cê estou com S de saudade. Se estou com S de saudade, cheio de baladas na cidade. Mas em uma delas tem o show que cê dava na cama. Nenhum DJ toca sua voz falando que me ama. Se estou com S de saudade. Isso é a live do melhorzinho, Júlio Moraes. Estourou, menino. Olha eu aqui, na vida de solteiro que eu sempre quis. Eu consegui a liberdade de poder entrar e sair. E mais, cê deve ter jogado praga em mim. Eu não quero beber, eu não quero sair. A vida de solteiro que eu sonhava não era assim. E cê estou com S de saudade. Do acordeão sectorado. Valeu, Valdson, obrigado. Valeu, Jean Moraes, pelo convite. Senta aí, meninas. Vai mandar um alô pra galera. Gente, essa live tava feia demais, com tanto marmanjo, né? Ai, um, dois, três, quatro. Essas meninas. Tava muito feia essa live. Né? E olha só. Diferença. Manda um abraço especial pra turma de Feira Nova. Outro abraço especial para a turma de Capela, meu parceiro Lucas. Lucas Suquita, lá em Capela. Esse é diferente. Né? Um abraço para Douglas Lima. Esse é diferenciado. Lá em Gra Cardoso, assistindo nossa live. Né? O gordinho do abacaxi também. Né? Gente, é muita gente, graças a Deus, acompanhando nossa live. Abraço para a turma de Ribeirópolis. Alô, Fernanda. Na próxima estará fazendo participação também nossa lá. Fernanda Dance. Isaías, meu parceiro Isaías. Bora? Bora fazer... Tem mais alô, viu? Gente, tem mais alô? Quero aproveitar e mandar um alô para Daniel Azulão, supervisor da Sportnet, e também Ribson Nascimento... outro alô para ele e um alô para o PC Ranch também. E tem mais patrocínios também, viu? Que bom, sério? Vamos lá, tem sim, com certeza. O povo está interagindo muito em casa, né? Terezinha acabou de doar R$ 60.
E também Dorinha, R$30. E falou que está amando a live, está super ligadinha em casa assistindo. Coisa boa. Chegou aqui agora também no meu WhatsApp. Olha só, gente, tem muita gente doando. Meu amigo, meu grande patrocinador, um cara que me ajudou demais no início, né? E até hoje nos ajuda, né? Meu amigo Samuel Andrade, né? Empresário, né? Dono aí da Samé Distribuidoras, Afri Cosméticos, né? Um abraço especial para toda a sua empresa, todos os seus funcionários. Samuel Andrade, aquele abraço, meu irmão, obrigado, viu? Acabou de doar R$200. Olha só que coisa boa. Samuel Andrade acabou de doar R$200. Coisa boa, coisa boa. Um abraço especial também para Frank, lá em Glória, turma de Glória, Bruno Saboia, todos os meus amigos, minha família. Bora, gordinho. As doações não param, né, Júnior? Graças a Deus, cada vez mais chegando. Graças a Deus. Tamo junto e misturado, né? A live tá estourada, só sucesso. E que vem a próxima, viu? Tenho certeza que o povo já tá ansioso. Quero mandar um abraço especial para Cleito, Cleito taxista, né? Cleito sonorização também lá em Gra Cardoso, meu parceiro. Josimar, olha, muito alô. Vamos cantar, porque daqui a pouco tem mais alô, né? E as meninas, vocês podem ficar aqui abrilhantando a live? Posso pedir isso para vocês? Vamos ficar assim. Já expulsei vocês nesse instante, agora eu quero que vocês fiquem, porque eu tava vendo que aqui a coisa tava feia, viu? Tava feia, só macho feio. Então, meu irmão, não dá certo não. Professor Ailton, lá em Gra Cardoso, aquele abraço, tamo junto. Meu primo, Janison, né? Uma vaqueira. Enfim, toda a turma, bora! Bora dançar. Abraço especial também para Luizinho, né? Nosso patrocinador Luizinho Cavalho, sua esposa Manu, de Nino da Padaria, lá em Aquidabã. Patrocinadores também, né? Vamos lá, gente. Quero que vocês fiquem aí comigo, porque a galera de casa precisa de beleza. Vê beleza, vê se você tomar uma. Eita, que a cachaça vai rolar. Hoje me disseram que você veio bem. E aí? Eu sei. Ontem à noite eu que te dei. Falaram bem do cheiro do seu corpo. Foi eu. Esse perfume foi eu quem te deu. Não precisa nem explicar nada. Melhor não me estragar na madrugada. Você já sabe onde está pisando. O nosso tempo tá quase acabando. E meia hora só vai nascer. Eu tô querendo o melhor de você. Da porta pra fora, o que importa se a gente é amante? O que vale é que aqui na cama sua melhor versão tá deitada contigo. Da porta pra fora, o que importa se a gente amando? Ô, amigo, o que vale é que aqui na cama sua melhor versão tá deitada comigo. Ó, vou ficar no meio. E agora eu tô ficando bebo. Fica em pé. Vamos dançar. Fazer a coreografia. A vida é vergonhosa, viu? Minha assessora aqui. Ó, espacinho. Olha, guarda. Pediu, pediu, pediu. Ó, assim, assim, ó. Não vem do cheiro do seu corpo. Conheço. Para cacete, estilizado. Galera em casa, bora ver. E não precisa me explicar nada. Melhor não estragar a madrugada. Você já sabe onde está pisando. O nosso tempo tá quase acabando. Em meia hora o sol vai nascer. Eu tô querendo o melhor de você. Da porta pra fora, se a gente é amante, ou um amigo. O que vale é que aqui na cama tua melhor
coração tá deitado na colina, da porta pra fora. O que importa se a gente é amante ou um amigo? O que vale é que aqui na cama, da melhor versão, essa porta pra fora. O que importa se a gente é amante ou um amigo? O que vale é que aqui na cama, da melhor versão, tá deitado comigo. Você tá em casa, não se preocupe não. Amanhã é sábado, né? Fim de semana. Pilos, é claro, tudo no Facebook, ligadinha. Tem mais sucesso? É sucesso? Cassiano Silizado, vai se preparando aí. Daqui a pouco vamos fazer aqui um suor daquele jeito. Meu filho, chorando já? Chorando de amor? Meu Deus do céu. Chore não, bebê. Coisa boa. Gente, quero mandar um abraço especial. Meu amigo, prefeito lá de aqui da Ban, que sempre nos apoia. Eu sabia que ele não ia nos deixar na mão. E que doou, né? Ele pediu um abraço. E mais uma vez eu mando um abraço pra você, meu amigo, meu irmão, tamo junto e misturado. Abraço pra turma da FM aqui da Ban, lá em aqui da Ban, com certeza, obviamente. Abraço pra Rafael, meu parceiro, locutor moral. Abraço pra Sertão FM, meu amigo Evilásio Lima. Tamo junto, menina, aquele abraço pra você, toda a turma de Porto da Folha. Bora! Bora mais uma, que a galera quer beber, vendo essas mulheres bonitas. Coisa boa! Eduarda, se você não estiver se sentindo bem em dançar, siga os passos dela. Essa é rainha das vaquejadas, mas dança rocha também, viu? Tô percebendo aqui o molejo. Bora começar. E do meio pro final, sorria onde ela tá. Cada beijo no rosto, cada boca dava morrida. E ela tava mais linda cada vez que eu olhar. O ciúme não tava batendo, tava dando corrada. Você em casa, mano. Eu implorei pra voltar. Ela me matou na unha. Disse que eu tava solteiro, tava solteiro. Porra, viu? Eu implorei pra voltar. Não me mande ele embora. Sou preso na sua vida e na sua liberdade provisória. Eu implorei pra voltar. Ela me matou na unha. Disse que eu tava solteiro, tava solteiro. Porra, viu? Eu implorei. Sou preso na sua vida, era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Para menino acordeão, segue a blogueira mais estourada, Eduarda Santos. Giovana Varisto, estourando, menino. E o meu final, eu sonho aonde ela tá. Cada vez no rosto, tava acordado, eu morria de raiva. E ela tava mais linda cada vez que eu olhar. O ciúme não tava batendo, tava dando porrada. Vem, vem, vem! Eu implorei pra voltar. Ela me matou na unha. Disse que eu tava solteiro, porra nenhuma. Eu implorei pra voltar. Não me mande embora. Sou preso na sua vida, era só liberdade pra mim. Eu implorei pra voltar. Ela me matou na unha. Tava solteiro, porra nenhuma. Eu implorei pra voltar. Não me mande ir embora. Sou preso na sua vida, era só liberdade pra ela. Vai ter que me aceitar de volta. Toma de cume, meu parceiro. Bora ver, paixão. Nossa, vou deixar. Que me aceita de volta. Tem mais alô? Tem mais alô? Tem mais alô? Galera de casa curtindo aí, com sua família, né?
Um abraço pra Laiane, conselheira, né? Lá de Gra Cardoso, né? Maiara Story, né? Segura, que é a loja que nos veste, a loja que ficou responsável pelos nossos looks, tanto o meu como também o de Júnior Moraes. Maiara Story, lá de Porto da Folha, Sergipe. Quero mandar um alô também para a Shirley, da Estética Bronze. E vamos daqui a pouquinho continuar com mais alôs, né, Júnior? Com certeza, daqui a pouquinho eu vou. Bora fazer aqui uns forrozinhos agora com... Né? Fazer... Cassiano Estilizado, fazer um forrozinho? Bora, meu filho. Fazer um forrozinho? Cassiano! Fala, Júnior Moraes. Satisfação. Não pode não, meu filho. Pode não. Pode não, ué. Não mesmo. Cassiano Estilizado! Vai fazer o quê? Faça aqui o que você quiser, viu? Rapaz, porque eu tenho que pegar no pirreio, viu, nessas eu vou aqui, viu? Rapidinho e você fica aqui. Alegra, eu tenho que pegar no pirreio. Segura aí, segura aí. Vai fazer o quê? Um repente, uma toada. Eia! Eu vou fazer um repente, eu canto com garantia, que eu tô entusiasmado, vai as minhas melodias, que o povo fez a escolha, e lá é Porto da Folha, vou cantar com garantia. Da poesia, Geovane, eu quero saudar. Vai ouvir o meu repente, ela vai me escutar. No verso não se embaraça, juntamente a Eduarda, ela eu quero saudar. Oh, oh, me deu fazer o homem é bom, o homem é espetacular. Doutor, fazer... eu sei que errei, são dois fatos que me ocorrem. Por amor se mata e ei, morre, eu boa. Nem morri, nem matei. Eita. Apenas prejudiquei um ambiente de classe. Depois que apanhei na face, bati na ponta do ramo. Me prenderam porque amo, quanto mais eu odiasse. Poeta mesmo ofendido, ainda oferece afeto. Faz pena dormir no teto, namorada de um bandido. Se humilha, faz pedido, mas ninguém ouve voz sua. Não vê o sol nem a lua, padece o maior desprezo. Pra que um poeta preso com tantas lágrimas na rua? Rapaz, Júnior, vem aqui. Eu não sou vaqueiro, não sou bom montador, mas eu amo vaquejada. Gosta, Júnior? Quando você é doido, eu fico impressionado, né? Ah, Paulo, sim, esse aqui. Saudade, mulher, né? Ingrata e fingir. Não me ignorou dizer todo mal da minha vida. E aonde o seu proceder, seguistes os meus encalços com sorrisos e beijos falsos, me deixando alucinado. Meu sofrimento é sem pausa. Ô, oh, mulher, por tua causa, vou morrer embriagado. Embriagado, percebo que alguns dos meus camaradas me perguntam por que bebo pra cair pelas calçadas. Eu ergo a cabeça e digo, respondo pros meus amigos. Não bebo por vaidade, bebo pra desaparecer, uma mágoa e esquecer de quem me fez falsizar. Ô, oh, meu parceiro Cassiano! Não, não pode não, você é doido, eu posso pegar. Ô, cotovelada, misericórdia! Meu Deus do céu! Ô, Júlio, nem pode tomar uma, que eu tô quase bebendo, desde o momento que nós estávamos bebendo. Vai, Júnior, bora, vamos embora.
prometo te esperar. Coração vai cicatrizar e uma hora sempre vou te esquecer. Zero medo de me machucar. Já tenho meu perdão, tá esperando que você vai. Só quero que você seja feliz com ou sem mim. Quando der saudade vou dormir com ou sem mim. E quando perceber você quer colocar, me deixo livre pra viver. Não prometo te esperar, coração vai cicatrizar. Tem hora eu vou te esquecer, e era medo de me machucar. Já tenho meu perdão, você vai ser. Tá esperando que você em casa, mano. Pé do rato. Por favor. Maiara Histórias, olha, a Maiara Histórias, né? Eu tenho umas camisas que ela trouxe para mim. Daqui a pouco eu vou anunciar as camisas. Daqui a pouco eu vou anunciar, porque a Maiara Histórias, ela me patrocinou, né? Quem está vestindo, Júnior Moraes, Maiara Histórias, lá em Porto da Folha. Você é da região de Porto da Folha, né? Moda feminina, moda masculina é na Maiara Histórias. Menor preço da cidade, as melhores marcas, os melhores modelos, né? Na Maiara Histórias, lá em PDF. Chegando em Porto da Folha, procure Maiara Histórias. Cheiro no coração, tamo junto e misturado. Já posso ir? Gente, que pressa é essa? É só um momento. Tá com algum esquema? Ainda hoje? Eu sei, Paulo, que não tem tá. Algum esquema hoje aqui? Porque quando não, o cara tá com esquema, tá assim, né? Calma, não tá assistindo lá, viu, Paulo? É, mas ele tá com vontade de ficar aqui comigo, não tá não, nego? Ei, Júnior. Ele quer pegar na minha mão, mas na minha mão. Menino do acordeão, é o nome dele. Rapaz, não pode não, é no cotovelo mesmo. Tá. Rapaz. Júnior, posso mandar um abraço? Você só não pode abraçar, mas mandar você pode. Oi, quero mandar um abraço pro meu parceiro Manuel de Heróis, lá no estado do Ceará, um dos maiores empresários do estado do Ceará. Manuel de Heróis, resiste o nome dele aí. Manuel. O vaqueiro tá indo pra lá no final de julho agora, pro começo de agosto. Um abraço pra esse segundo CD torrado. Lá. Isso. Um abraço para Sérgio, né? Meu parceiro deve estar lá no estado do Pará. Tamo junto e misturado. Um abraço de menino do acordeon, de Júnior Moraes, para Sérgio Joás também. As meninas têm alô? Tem? Se tiver alô, pode vir para cá, viu? Um abraço especial para Rodeio Jeans lá em Aracaju. Vamos fazer mais um forró, né, pra gente? Vamos. Vamos fazer o quê? Bora fazer? Vamos embora. E toda a turma lá do meu fã clube, posso mandar um abraço junto também. Bora fazer forró beijando? Não sabe forró beijando? Bora.
fazer beijando? Mas não é vem dançar com nós. Você em casa, não pode não. Aí não pode não. Aí. Não, só dançar. As meninas são comprometidas, a gente não pode. Mas só dançar, elas vêm. As meninas são comprometidas. A gente vai fazer, falar besteira aqui. Não, Júnior, mas tipo, é só você dançar. Falar besteira aqui não pode não, rapaz. Oi. O que não pode agora é pegar na mão e falar. Eu prometo, nas meninas me chamar pra beijar. São comprometidas. Vocês vêm, meninas? Não pode. Chame ela, chama. Você que tem moral, não tem, né? Vamos casar. Eu sou convidado. Vamos casar elas, Zé. Mostra a aliança de vocês. É porque a live fica registrada, né, Júlio? Fica registrada aí. Depois, quando ela estiver namorando. Se tem uma coisa que não tem pra onde sair, a pior prova do mundo é o WhatsApp, é o Instagram, né? Rapaz, depois, quando ela estiver namorando, ela... Aí a mulher diz, você me traiu. Aí você diz, é conversa do povo. Esse povo não quer gente feliz, né? Aí ela tá aqui, a mesma. Júnior. Aí quando a gente estiver namorando, aí o namorado vai lá na live da TV Matias. Por isso que eu já quebrei. Gente, olha, pra vocês que estão lá no Facebook, no meu WhatsApp, vai lá na TV Matias Oficial, não é isso? No YouTube. Segue também, Cassiano Estilizado. É deixa isso, falar uma coisa aqui, deixa eu falar uma coisa aqui pra você. O cara pode negar até a morte, né? Porque antigamente só tinha conversa de vizinha, de parente. Aí a mulher chega, o cara chega, a mulher diz, aí, fulana falou que você tava com outra. É a palavra dela contra a sua. Aí você mente e você nega até morrer. Não é isso? É. Mas agora com o WhatsApp. Aí você manda a mensagem pra menina. Aí a menina responde, oi amor. Aí você, oi bebê. Né? Aí, não, aí ela não, pergunta, gente. Você é solteiro? Aí ela diz, sou. Aí você diz o quê? Eu digo, sou. Sou solteiro. Pronto, morreu aí. Mas eu tô solteiro aí mesmo. Na hora que a mulher pega um celular com a mensagem dessa, acabou. Me deixou. Tava namorando. Fazer? Júnior. Forró beijando? Júnior. Eu tava namorando, aí a semana passada eu saí mais Paulo ali. Bora fazer, forró beijando. Aí foi, me deixou. Muito papo, muito papo. Pouco papo. Vamos embora. Bora. Ô, menino da cordel. É o senhor. Tá com fraqueza nas pernas. Você vem e me falou assim. Hoje eu tô desejando. Eu perguntei o quê? Ela me respondeu. Quero dançar forró beijando. Ela chegou em mim e me falou assim. Perguntei o que ela me respondeu. Eu quero dançar forró beijando. Hoje eu mato meu desejo e também mato o desejo dela. Meia-noite ajuda de mim. Forró pra ser bom tem que ser raiz. A melhor coisa no mundo eu garanto. Era dançar forró beijando. E foi a noite era assim. Ela ajuda de mim. Forró pra ser bom tem que ser raiz. No mundo eu garanto. É nossa forró beijando. Vai, Júnior! Vamos embora! Ela chegou em mim e me falou assim. Hoje eu tô desejando. Eu perguntei o que? Ela me respondeu. Eu quero dançar forró beijando. Ela chegou em mim e me falou assim. Hoje eu tô desejando. Eu perguntei o que? Ela me respondeu. Quero dançar forró beijando. Hoje eu mato meu desejo e também mato o desejo dela. Eu garanto, é nossa forró beijando. Valeu, meu irmão, tamo junto. Trocar você por duas mulheres, posso? Pode sim. Obrigado, Cassiano, pela participação. Tamo junto. Tamo junto, cara. E misturado. E você vai é moral. Vai ter. Tamo junto, Deus. Misturado. Meninas! E peço a vocês que não seguem o Vaqueiro, vai lá no Instagram, Cassiano. Segue Cassiano Estilizado. Oficial. Lá no Instagram. Certo? Medindo do acordeão. Teclado de chaveiro arrochado. Tamo junto. Tamo junto, menino. Forte abraço. Vamos embora. Tamo junto. Ô, meninas! Recados.
Os recados chegando aqui e a galera curtindo demais aí a live. As meninas. Tem mais recado? Então, quero aproveitar e lembrar vocês que a TV Matias tem um aplicativo lá na Play Store, TV Web, viu? Então, vocês, para ficar ligado em todas as novidades da TV Matias, a live de Júnior Moraes está sendo transmitida pela TV Matias. Toda estrutura, super de qualidade, viu? Então, baixem lá o aplicativo na Play Store, TV Matias, TV Web. E quero aproveitar também e relembrar os patrocinadores, né, Eduardo? Você está aí? Vamos lá. Relembrar todos os patrocinadores que estão ajudando, né? Não só a Júnior Moraes, dando total audiência nessa live, mas também lembrando que todas as doações vão ser revertidas em cestas básicas e para ajudar as famílias carentes. Vamos lá relembrar os patrocinadores. Dr. Mário doou R$200. Diego Souza, R$250. Vera, R$100. Chiquinho, R$100. Érica, R$50. Cidinha, R$40. Terezinha, R$60. Dorinha, R$30. Maiara Story é a loja que veste tanto eu quanto Júnior Moraes, o melhorzinho, tem que respeitar, viu? Rodeios Jeans, Sérgio Juais, todos são patrocinadores. E também R$200 de Mike da Academia. Fora outros patrocinadores Samuel que também... Samuel da Samé também, né, patrocinou R$200. Isso mesmo, aquele gordinho de Feira Nova também. Gordinho foi... nas máquinas, isso patrocinou mesmo. R$50. As pessoas contribuindo, né, e nos ajudando. E continue as doações, que ainda dá tempo de você fazer sua doação, viu? Meninas, fica aqui comigo que a gente vai fazer. Mudou de look, foi, Júnior? Então, eu tenho que dar, olha só. Agora ele tá top, viu? De Maiara Stories, tem que Maiara respeitar. Stories. Merece a loja uma... que nos veste. Merece uma foto, né? Olha só. Daqui a pouco a gente vai tirar uma foto pra postar no Instagram, né? Gente, olha, você que é homem, aí de Porta Folha, né? Olha só que camisa bonita. Não tá muito bonito porque o modelo não é tão engraçado. Ficou estiloso, viu? Fica estiloso. Olha. É a loja que nos veste. Aí o menino tá com inveja porque não ganha dessa. Eu vou lhe dar uma, viu? De político, na tempo de eleição eu dou uma. Olha, bonita a camisa. Lá na Maior Stories, a loja que veste os melhores, né? Então, vamos lá, vamos fazer mais sucesso. Vamos lá, faz sucesso. Tem mais um alô, vamos falar mais agora ou vamos deixar para depois? Senta aí um pouquinho, meninas. Tem mais alô? Tem sim. Quanta banda aqui prepara? Mais músicas pra galera, pra você de casa, curtindo aí em casa, com seu crush, né? Eduardo, assessora de Júnior Moraes, aqui ligadinha nas redes sociais dele, e sem deixar de mandar alô pra todos vocês, todos os fãs, né, todos os amigos de Júnior Moraes. Um alô para Caroline de Glória, para Kelly em Lagoa do Rancho, e também para Laiane, conselheira. Galera do Hermano também, um alô pra vocês, um grande abraço. Um alô para a CM, Yasmin e Gustavo, que estão ligadinhos na sua live, viu, Júnior? Meus todo amores, mundo sintonizado em casa. Minhas paixões. Um alô para Eduardo Papai, e Netinho. Papai, beijo. Lá em Minas Gerais. Até em Minas Gerais o povo está assistindo sua live, nessa tem que respeitar. Testinha linda, que papai ama. Alan Caceteiro. Jailma da Terradura, lá em Capela. Galera, e também para Renato do Gavião e Cássia, em Fortaleza. Eita, meu Deus do céu, o Brasil todo, olha só. Então, isso mesmo, a live está estourada, sucesso em todo lugar, né? Facebook, estamos no Facebook. Rapaz, sério? Hein? Passou de 14 mil visualizações no Facebook, passou viu? De 14 mil visualizações no Facebook, estourou, menino. Só sucesso esse Júnior. Rapaz, viu? Coisa boa. Sucesso não, isso graças a vocês. Aí me disseram, Júnior, vai convidar Bruno Marrone, vai convidar Gustavo Lima. Eu digo, não, quem tem... amigas, mulheres lindas, não precisa de cantor famoso. Até porque eles não vinham, né? Quem não tem... Mas eu e a Eduarda viemos com todo orgulho e prazer, viu? Fazer parte desse momento tão especial pra você. Disfarça aí que eu... Ficou com vergonha, ele ficou tímido. Mas veio o irmão dele. Abraço pra Jamil da Rocha,
Amanhã tem live dos meus parceiros Douglas e Pablo lá, né, na cidade aqui da Ban. Coisa boa, meu parceiro John Produções, estourado. Conhece John Produções, Michel? Eita, um abraço para meu parceiro, meu amigo Galão do Piseiro. Tamo junto, meu irmão. Esse é estourado, hein? Meu parceiro, com o nome do rapaz, é Sérgio Joás. Esse cara tem nome de empresário, viu? Tomara que ele patrocine pelo menos R$500. Oh, yeah. É empresário de mindinho. Gente, olha, eu tô do lado aqui dos maiores, um dos maiores, você sabe que eu admiro demais, né? Eu tô com uns músicos aqui que eu admiro demais. Meninão, Michel, que eu chamo de Meninão. Altran Guita, que eu sempre quis conhecer esse cara. Eu era pequenininho, ele já era guitarrista. Ex-guitarrista Danielzinho, hoje é um cara empresário. E hoje tá com o Gino Moraes, né? Mudou de patamar, né? Piorou. Empresário já subiu mais. Se piorou, né? Saiu da escala de cima para uma mais mas alta. Mas virou empresário, mais né? Mais alta, é. Tava com o Danielzinho, veio, tava com o melhorzinho. Sem moral nenhuma. Sem moral. Hein, Michel? Aí tem Mindinho do acordeão do meu lado. Esse cara é compositor, hein? Pensa num cara compositor. Vou gravar uma das suas músicas, meu filho. Então, eu tenho que fazer. Não vou... Quer que eu diga o motivo? Vou dizer para todo o Brasil o motivo. Ah, então pronto. Então fique sem piada. Você não tá com moral para fazer, falar piada. Ei, banda boa! Saudade das estradas, saudade de vocês. Manda um abraço para a turma de glória. É, coisa boa. Olha, quem tem teto de vidro, não tire onda não, viu? Hein, Eltran? Quem tem teto de vidro, não jogue pedra no meu não, meu filho. Porque fica complicado. Bora mais sucesso? Bora dançar, né? Que o povo do lado de casa, em casa, já tem um certeza que tá doidinho pra dançar. Você fica em casa e a gente aqui cantando pra vocês. Bora? Júnior anima daqui e vocês dançam daí, né? Bora lá, Júnior, dançar um pouquinho. Eu e a Eduarda vai dançar agora. Essa música é romântica, eu vou oferecer a Giovanna Evaristo. Eita. Eu posso oferecer, gente. Tem gente me criticando. Posso oferecer a Eduarda também. As mulheres que estão do meu lado me apoiando aqui, ó, nessa live. Ah, manda boa! Essa é boa, viu? Bora ficar em pé, bora ficar em pé. Há uma chance a gente se encontrar. Oh, ah. Ela aponte pra nós dois em algum lugar. Quando homem e mulher se tocam o olhar, dá uma força que os separa. Há uma porta que um de nós vai ter que abrir. Há um beijo que ninguém vai impedir. Não vai. Quando toca um olhar, é fácil viver. Mas há uma estação onde o trem tem que parar, ou na contramão, esperando pra voltar, pra poder seguir sem limites pra sonhar. Pois é só assim e se pode inventar. Essa música é boa, viu? Deixa apaixonado, meu filho. Coisa boa. Há uma chance a gente se encontrar. Será que tem uma chance? Uma ponte pra nós dois em algum lugar. Quando homem e mulher se toca a molhar, fácil viver. Há uma estação onde o trem tem que parar, toda esperando pra voltar, pra poder seguir sem limites pra sonhar. Pois é só assim e
se pode inventar. Há uma estação onde o trem tem que parar, tudo na conta da mão, esperando pra voltar, pra poder seguir. Tem limites pra sonhar, pois é só assim. Esse pode na contramão, esperando pra voltar, pra poder seguir. Tem limites pra sonhar, coisa só assim. Esse pode inventar. Bora, moleque, bora, moleque. Bora, moleque, galera de casa. Você tá curtindo a live? Tá mais arrochado, né? Você de casa, entra aqui. Ah, osso, sem você tá osso. Oi, que nem cachorro louco, abandonado, jogado no meio fio. Tá osso, sem você tá osso. O calor faz frio, sumir, sem minha costelinha, sem dormir de conchinha, sem meu bebê, por Deus, Ave Maria. É barra, noite e dia, é muita covardia. Se eu te ligar, cê não atender, cê tá pedindo pra eu morrer. Amor, amor, e se você voltar, eu saio do hotel. Amor, amor, eu tô com saudade do nosso. Saudade do nosso nheque-nheque, do nosso nheque-nheque, do nosso nheque-nheque. Oh! Tá bom! Um no Facebook, ligadinho, Deus abençoe! Tá osso, sem você tá osso. Ou que nem cachorro louco, abandonado, joga no meu fio. Minha alegria sumiu, tem minha coisa linha, tem dormir de conchinha, tem meu bebê bordando a velharia. É tarde, noite e dia, é muita covardia. Vou te ligar, se não atender, cê tá pedindo pra eu morrer. Amor, amor, se você voltar, eu saio do boteco. Nosso nheque, nheque, nosso nheque, nosso nheque, nheque. Eu tô saudado do nosso nheque, nheque, do nosso nheque, nheque. Nosso nheque, nheque. Eu tô saudado do nosso nheque, nheque, nosso nheque, nheque. Do nosso nheque, nheque. Eu tô saudado do nosso nheque. Jaqueline, minha filha. Jonathan Lima, divulgações lá em Ribeirápolis. Para meu parceiro Pedro, tamo junto. Rapaz, quero mandar um abraço especial pro meu amigo Betinho, lá em Porto da Folha, Robert e Cauê. Para Sofia Drinks. É, meu parceiro Sofia Drinks, aquele abraço, menino.
Tamo junto e misturado, meu irmão. Forte abraço. Turma de aqui da Ban, turma de Muribeca, turma lá de Muribeca, aquele abraço, tamo junto, menino. Bora TV Matias, bora lá. Bora mais sucesso. Bora fazer. Manda um abraço pra Carol, minha amiguinha Carol, lá em Glória. Turma de Glória, bem embaixo, diferente. Bora, Márcio. Fã clube do gostosinho. É diferenciado. Bora mesmo! Meu parceiro Júnior de Davi! Júnior só organização! Essa é boa! Sei que você não ama mais ninguém e nem quer amar a todo jeito que tá. Seu coração tá machucado, mas não acredita no amor. Eu só te peço, tenta mais uma vez. Amor, me faça esse favor. Veste em mim, aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Me veste em mim. Aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Investe em mim, aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Investe em mim, aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Saber que não é dominar.
vestidinha, só você quentinha. Aquela vestidinha, só você quentinha. Aquela vestidinha. Oh, e a coluna? Ai, meu Deus. Vestidinha, só você quentinha. Amor e assim. Beijão, beijão. Coisa boa, coisa boa. Tamo junto, bora Netinho. TV Matias, diferenciado. Ei, brother, você vai enrolar ela até quando? Tem sorte. Tem gente aí sozinho que daria tudo pra ter isso tudo. E você tem o que o mundo quer, mas quer todo mundo. Se você sempre tem e não quer ficar junto, espera ela. Você tá roubando tempo, você tá ocupando espaço do amor da vida dela. O neném com a cara até. Oh, madame! Rocha aí, cara. Pega, pega. Pega a madame pra dançar. Ei, brother, você vai enrolar ela até quando? Tenho sorte. Sozinho, que daria tudo pra ter isso tudo. E você tem o todo mundo quer, mas quer todo mundo. E você sempre tem e nunca fica junto. Libera ela, cê tá roubando tempo, cê tá ocupando espaço do amor da vida dela. Libera ela, tá trazendo os planos do casório do cachorro. Você tá roubando tempo, você tá ocupando espaço pro amor da vida dela. Libera ela, tá atrasando os planos do casório, do cachorro, do neném com a cara dela. Libera ela. Oh, Júlio Moraes. Abraço especial pra turma no Facebook, ligadinha. Já passamos 14 mil visualizações. É tão pequeno, faz a gente se esbarrar direto por aí. Ainda bem que eu só te vi sozinha.
dentro, você ainda é minha. Ainda é minha. Contarei no seu coração um pedaço que falta, que eu gosto do meu, que te entrego de volta antes que alguém apareça e roube de mim. É questão de detalhes, isso a gente resolve. Não vou ficar parado enquanto a moça move, a gente se acertando a ter o final no fim. Confere no seu coração o pedaço que falta, que eu guardo tudo meu e entrego de volta. A gente resolve, não vou ficar parado. Enquanto o amor se move, a gente se acertando vai ver o final do fim. Se acertando vai ser o final do fim. Oh, mas amor. Mas, eita, meu Deus do céu. Quando Giovana aparece, tem coisa boa, viu? Tem alô pra galera? Tem sim, tem mais alô aqui, olha, viu? Só. O povo tudo interagindo e continua assistindo muito. Minha a assessora, live, faz favor. Minha assessora também, faz favor. Eduarda. Quero mandar um alô pra Carlos André Santos, que diz que está ligadinho assistindo a live e é daqui de Itabi. Abração, Carlos André. Delícias PDF. Nisley Vitória, também um alô pra você, minha amiga lá de Porto da Folha. Um alô para Denise, lá em Lagoa do Rancho, Everton Santo e loja Que Bonitas, lá de Porto da Folha, Matheus Nascimento, em Graco Cardoso, e Bruno Silva, em Jeremoabo. Um alô para todos vocês, um grande abraço. Olha só, pessoal de Porto da Folha tá ligadinho? Dá um abraço para vocês, hein? Isso mesmo, um todo mundo interagindo de Porto da Folha. Porto da Folha. A galera do Facebook, já chegamos a 15 mil? Olha só, mais de 15 mil visualizações no Facebook. Muito obrigado pela galera aí que está ligadinha no Facebook da TV Matias, essa é diferenciada. E a galera do YouTube, né? Grande beijo para vocês também, acompanhando a gente, acompanhando esse nosso repertório. Quero agradecer a Deus, primeiramente, e agradecer a toda a minha família, agradecer as pessoas que nos acompanham, aos nossos músicos, né? Que tiveram a disponibilidade de sair de suas casas, porque não é fácil, gente. Não é questão de dinheiro, né? É questão de dinheiro, porque uma vida não tem preço. Não tem preço uma vida. Então, quando a gente sai de casa, deixa a nossa casa fechada, né? Deixa as pessoas que fazem parte do nosso ciclo familiar em casa e sai para fazer uma live, a gente está se expondo a um risco maior, mas tem sim o lado bom da história, que são essas doações, Giovana. Isso mesmo, muita gente ajudando, né, Júnior? E o melhor é que por uma boa causa, né? Eu quero agradecer a você, né? Quero agradecer a você de coração pela sua disponibilidade, né? E a gente não tinha nenhuma ligação, né? nenhuma intimidade. E quando eu propus a você a vir apresentar a minha live, você, como diz a história, não se negou, né? Você de prontidão aceitou e se combinou aí com meu parceiro Valtênio. E vieram, saíram lá do Porto da Folha até aqui a nossa sede da TV Matias. Tínhamos que vir prestigiar esse grande momento especial para você, eu, né? Fico feliz demais. Eu que te agradeço por me dar a oportunidade de fazer parte desse momento. Então, eu tenho certeza que muitos momentos diversos virão. Eu tenho certeza, né, Valtério? Certeza. Muitas festas, muitas vaquejadas, né? A gente vai, né, se encontrar bastante nesse mundo por aí. Ela é uma você estrela, vai cantar, né, lá em Porto da Folha, se Deus quiser, viu? Vaquejado Porto da Folha, se não tiver esse ano, né? Só Deus sabe se vai ter, mas ainda tenho esperanças que tenha. Mas se não tiver esse ano, ano que vem tem, se Deus quiser. No aniversário de Valtênio vai ter festa, né? Tô convidado? Pô, já sim. Contrata Júnior Moraes logo. Olha já só. Tem que contratar, Valtênio. Intimou. Agora eu posso exigir o preço que eu quiser, porque... Então, eu agradeço demais a você, né? Que muito obrigado, eu que te saiu agradeço. Saiu da sua cidade, trouxe sua mãe, que tá ali também. Pra mim é uma alegria muito grande, entendeu? Você é uma pessoa que tem seus seguidores, né? Tem seu público, né? Hoje é muito importante as redes sociais. Tem pessoas que falam, poxa, a pessoa está se expondo, né? Mas o caráter da pessoa
É o fundamental, é o importante. E na verdade os seguidores se tornam uma família, né? Quero aproveitar e mandar um abraço para todos eles, que eu fiz uma live aqui, 2 minutinhos no você cantando, deu mais de 300 visualizações, 2 minutos mais ou menos. Na hora que você entrou, as pessoas são pessoas que realmente ficam ali querendo que você apareça, contando as horas para uma nova foto nos stories, no feed. Quer dizer, é muito importante. Eu, às vezes, fico com o celular em casa, posto uma coisa, as pessoas curtem, a gente fica ansioso. Não é pelo número, né? Mas é aquelas, você vai ver que são as mesmas pessoas. Se torna um carinho, né? Um carinho recíproco. São as mesmas pessoas, né? Então, mas eu agradeço a você que tem essa atitude linda, né? Esse coração bom. E por isso que você é, hoje, a rainha das vaquejadas de Porto da Folha, merecidamente. Com muito amor, né? Tem que respeitar minha terrinha. Mandar um abraço para todos de Porto da Folha, né? Todo lugar que eu vou, carrego minha cidade no peito. Gosta mesmo de andar a cavalo? Com muito amor e carinho. Ah, eu amo andar de cavalo. Quando começou a tocar vaquejada, eu me arrepiei e tava ali dançando, viu? Porque começou a tocar vaquejada, falou minha língua, né, Valtenson? Um abraço para todos de Porto da Folha. Sempre carregarei o nome da minha cidade e sempre representarei PDF, com muito amor e carinho. Tem que respeitar. Porto da Folha é diferente, né? Eu só tive em Porto da Folha uma vez. Mas vai ter mais vezes, se Deus quiser, para cantar lá em Porto da Folha. Quero mandar um abraço especial para um grande cantor, cara, um cara que eu admiro demais, Alfredo Cardoso, que está lá em Curitiba, Paraná. Esse forrozeiro é diferenciado. Alfredo Cardoso, forte abraço, negão. Tamo junto, Deus abençoe sua estrada, sua caminhada. E vamos em frente. Vai cantar mais um pouquinho, Júnior? Um abraço para Neto. Bora fazer? Bora lá, né? Puxa. Puxa aí. Eita, essa música eu quero oferecer a Valtenho. Né? Bora. Essa vai pra quem tá tomando cana em casa. Essa é de vasinho. Viu? Giovana, quando vier, venha com novas coisas boas. Veiga, senhorita, eu nunca pude lhe dizer. Você jamais me perguntou de onde vem, pra onde vem. De onde vem, não me importa, já passou. O que me importa é saber aonde vou. Amiga, senhorita, o que eu tenho é quase nada. Tenho sol como abrigo, um braço que é seu e vem morar comigo. Em uma palhoça, no canto da serra, será nosso abrigo. Traz o que é seu e vem correndo, vem morar comigo. Você de casa, bora! Aqui é pequeno, mas dá pra nós dois. E se for preciso, a gente aumenta. Tem um violão que é pra noite e luz. Tem uma varanda que é minha e que é sua. Vem morar comigo, miga senhorita. Vem morar comigo, doce miga senhorita. Vem morar comigo. Coisa boa! Vai na safoninha! Eduardo Santos. Segura aí. Qual terá sido o motivo da nossa separação? Se é que te cansou de mim, não pude perceber. Assim, ó. O que me dá que diz é o que ressoa. A minha felicidade,
foi com você. Outro melhor do que eu, você não encontrará. Também não encontrarei alguém assim como você. Diz ação! Vem me dizer onde errei, que eu te peço perdão. Quero sentir suas mãos e os seus beijos novos. Eu quero provar pra você a força do meu amor. Amor que não aceitou uma outra mulher. Cara, sua bolinha! Cara, gostoso! Júnior Menezinho! Eu tô mandando esse bom dia! Assim. Qual terá sido o motivo da nossa separação? Pude perceber intimidades, bebês, é o que estou. A minha felicidade se foi com você. Assim, assim. Outro melhor do que eu, você não me encontrará. Também não me encontrarei alguém assim como você. Seus beijos de amor. Eu quero provar pra você a força do meu amor. Amor que não aceitou uma outra mulher. Vem me dizer onde é que eu te peço perdão. Eu quero sentir suas mãos e os seus beijos de amor. Pra você, a força do meu amor. Amor que não aceitou uma outra mulher. Oh, Menezinho, pediu a sua fã. Eita, safoneiro bom, gente. Coisa boa você em casa aí curtindo essas músicas, né? E essa safona chorando aqui, né? Ei, meu Deus do céu, é bom demais. Coisa boa. E Netinho, TV Matias. Muito obrigado. Você manda, a gente obedece. Quero agradecer o carinho da galera do Facebook, né? Quero agradecer o carinho da galera do YouTube, né? Quero agradecer a toda a equipe aqui da TV Matias pelo espaço. Quero agradecer a todos vocês que estão acompanhando, né? Dizer que foi maravilhoso, está sendo maravilhoso. E vamos encerrar com chave de ouro essa live, né? Fazendo aquelas modas para a galera se apaixonar. O tecladista coçou um pouquinho as gaias e foi sacudir o pó, né? Então vamos fazer aqui. Eu caminhei sozinho pela rua, vem com a tristeza e com a lua. Sentei no banco da praça tentando te esquecer. Adormeci e sonhei com você. E assim? Os sonhos você vê provocante. Me deu um beijo doce e me abraçou. E bem na hora cá, o ponto mais
Baixo guarda, eu não sou vagabundo, não sou delinquente, sou um cara carente que dorme na praça pensando nela. Ei, foi mesmo. Seu guarda, seja meu amigo, me mata, me prende, faça tudo comigo, mas não me deixe ficar sem ela. Ei, meu Deus. Essa é boa demais. Só o banco. Você pode encontrar muitos amores, mas ninguém vai te amar como eu te amei. Podem até te dar algum prazer, mas posso te jurar, você vai ver, ninguém vai te amar como eu te amei. Você pode provar milhões de beijos, sei que você vai lembrar de mim. E sempre que o outro te tocar, na hora você pode se entregar, mas não vai me esquecer de Deus. Eu vou ficar guardado no seu coração, na noite fria, solidão. Saudades vai chamar meu nome. Eu vou ficar um verso triste de paixão, em cada sonho de verão, o toque do seu telefone. Você vai ver. Menino nos teclados. Cadê o homem que sumiu? Yeah, yeah. Oh, coisa boa. Agradecer o carinho de vocês mais uma vez. Vamos fazer aqui as últimas, pra gente encerrar essa live agradecendo a Deus. A pedido de Zé Vieira, bora ver se vai. Eu quero a presença agora pra gente encerrar nossa live das minhas parceiras, Giovana, pra gente fazer os últimos recados. Eduarda Santos. Agradecer a Deus juntos, fazemos a última. As últimas participações, agradecer a Deus por tudo, por esse momento, agradecer a nossa família que está em casa. Beijo Yasmin, beijo minha comadre Ciene, beijo Felipe Gustavo, Eliana, Letícia Vaqueira. Senta aí, meus amores, a gente fazer aqui os recados. Júnior, quero aproveitar e mandar um alô para Sassá de Aquidaban e também para Mimos Biju aqui de Itabim. Um grande abraço para eles, viu? Forte abraço. Estão ligadinhos na sua live. E Mimos Biju. Ela ligou terminando tudo entre eu e ela. Disse que encontrou outra pessoa. Ela jogou os meus sonhos pela janela. Me pediu pra entender, encarado na boca. Zé Vieira! Como se o meu coração fosse feito de aço. Pediu pra esquecer os beijos e abraços. E pra machucar, ainda brincou comigo. Disse em poucas palavras, por favor entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, na página se a minha.
insiste em mim. Zé Vieira, foi improviso, com razão diferente, mas valeu a pena. Meninas, Eduarda, obrigado pela sua presença, obrigado, Giovana Varisto, obrigado a toda a sua família aí, né, que veio, sua mãe, na verdade, e meu amigo Valtênio, obrigado por nos acompanhar. Agradecer demais a TV Matias, dizer que Deus abençoe vocês, obrigado pelo espaço, e muitas lives virão por aí, gente. TV Matias no Facebook estourou, e no YouTube, né? Essas... E também eles têm um aplicativo, né, na Play Store. Tem aplicativo, né? Play Store, olha só. Isso mesmo, todo mundo baixando, né? TV Matias tá podendo, hein? Todo mundo baixando aí na Play Store e TV Matias. Como é que faz pra baixar? Só ir lá no Play Store e baixar o aplicativo. Vai tá lá, coloca lá, TV Matias, Matias aparece pronto. O aplicativo, você baixa. TV Matias, fica ligadinho tá em tudo da TV Matias, né? Galera, muito obrigado, viu, do coração. Deus abençoe. Baixa aí o aplicativo da TV Matias, porque muitas lives virão. Rapaz, chegamos a 17 mil visualizações no Facebook. Graças a Deus. Se não fosse netinho, nós ia amanhecer o dia. Estourou a live, viu? Só não, sucesso. Não, é brincadeira. Vamos fazer aqui três músicas. Quero fazer Te Amar, Te Amar. É? HB20, teste de farmácia para oferecer os nossos parceiros e oferecer a vocês também. Obrigado por abrilhantar a nossa live. Obrigado, obrigado, Valdes Polêmico. Daqui a pouco teremos uma foto. Matheus Importes, esse moral. Lá de Lourdes, né? Maguila Zé Naí, cadê o lanche? Daqui a pouco tem... vai ter lanche pra nós, né? Lá de Maguila. Será que vai rolar? Tô com a fome da pé. Rapaz, abraço pra Cassiano Estilizado. Bora fazer? Te amar, te amar. Eu tô precisando de água, viu? Essa minha assessora hoje me deixou na mão. Tô com uma sede. Um abraço pra minha comadre Eliana, né? Turma de Feira Nova, minha comadre Valdenice. Charles, lá em Aracaju, Natan Dória. São cansadas, me encerrar a live com força. Eduardo, passa pra cá. Me encerrar essa live com bastante energia, bora. Valeu, gente. Continua assim. Por amor já fiz, farei tudo que puder pra te amar até quando Deus quiser. Também não esqueço as vezes que você me perdoou. Se você tá comigo, eu tô contigo e sempre vou. Dá tudo de mim que vale a pena estar contigo até última cena. E a nossa história muda, seja um dia, as saudades, lembranças eu teria. Te amar, te amar, pra mim seria ótimo estar contigo todo dia. Poder te ver feliz pra Facebook, muito obrigado, gente. Quase 18 mil visualizações no Facebook. Deus abençoe vocês. Yeah, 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 yeah. Por amor já fiz e farei tudo que puder pra te amar até quando Deus quiser. Também não me esqueço as vezes que você me perdoou. Se você tá comigo, eu tô contigo e sempre vou. Dá tudo de mim e vale a pena
você teria te amar, te amar. Pra mim seria ótimo estar contigo todo dia, poder te ver feliz pra sempre, fazer valer. Estar contigo todo dia, poder te ver feliz pra sempre, fazer valer a pena da gente. Obrigado, obrigado a vocês. Eu sou Matias, turma no Facebook, ligadinho. Debrucei no balcão, parcialmente autorizado. Quero ver, descansei o meu coração, apoiado ao concreto gelado. Assim, ó. Pedindo pro garçom completar, afogando no choro a saudade, não quer mais parar. Eu tô aqui implorando socorro, vem aqui me salvar. O seu HB 2015. Completão com ar-condicionado e direção. Perdoe esse homem triste que te ama, me tira do balcão e leva pra sacar. O seu HB 20 2015. Completão com ar-condicionado e direção. Perdoe esse homem triste que te ama, me tira do balcão e leva pra sacar. Oh, homem de uma cadeira. Meninas, acende pra câmera. O povo tá aqui. Não é por minha causa, é por vocês. Inclusive eu tô aqui nesse meio me sentindo. Debrucei no balcão, parcialmente alcoolizado. Assim, ó. Descansei o meu coração, apoiado ao concreto gelado. Bebê! Pedindo pro garçom completar, me afogando no choro a saudade, não quer mais parar. Eu tô aqui implorando socorro, vem aqui me salvar. O seu HB 20 2015. Completão com ar-condicionado e direção. Perdoe esse homem triste que te ama, que tira do balcão e leva pra sua cama. O seu HB 20 2015. Completão com ar-condicionado e direção. Perdoe esse homem triste. Tira do local, me leva pra sacar. Que tudo isso logo passe, que a gente volte pras vaquejadas, pras cavalgadas, pros forró. Ei, menino, bota a safra pra chorar. Ô, oh, meu Deus do céu. Giovana, vamos agradecer aqui a galera um pouquinho. Enquanto isso, eu vou cantar essa música pra você. Bora! Ela me ligou desesperada, dizendo que já tem mais de um mês que tá atrasada. E hoje acordou enjoada. Para não! Não chora, isso é motivo pra sorrir. Fui homem pra fazer, também sou pra assumir. Sei que sou novo, sou culto e novo. Troca tudo isso pelo amor de uma família. Se confirmava tu, meu paredão na rifa, vem. Mas o teste de farmácia aí depende.
Se der positivo, eu caso com você. Nem precisa de DNA. Prometo que amor não vai faltar. Faz o teste de farmácia e bebê. Se der positivo, eu caso com você. Nem precisa de DNA. Covarde eu seria se eu mandasse você abortar. Oh, rapaz, pensa em tirar foto assim. Não chora, isso é motivo pra sorrir. Fui homem pra fazer, também sou pra assumir. Sei que sou novo, sou curto e troco tudo isso por amor. Se confirmar, voto meu paredão na riva. Faz o teste de farmácia e bebê. Se der positivo, eu caso com você. Nem precisa de DNA. Prometo que amor não vai faltar. Faz o teste de farmácia e bebê. Se der positivo, eu caso com você. Nem precisa de DNA. Garanto que amor não vai faltar. Faz o teste de farmácia e bebê. Se der positivo, eu caso com você. Nem precisa de DNA. Covarde eu seria se eu mandasse você abortar. Pois amor. A galera tá pedindo mais, a galera tá pedindo mais. A galera tá querendo mais. E eu quero mais, viu? Gente, vamos aqui agradecer os patrocinadores rapidinho, porque a galera tá pedindo mais. Meus músicos estão aqui já. Cansados nós já somos, né? De natureza. É deitar, cair e levantar. Agora vamos lá, vamos fazer. É, música top, música top, música top, música top. Vamos agradecer a todos os patrocinadores, né? Doutor Mário, R$200. Diogo Souza, R$250. Vera, R$100. Chiquinho, R$100. Érica, R$50. Cidinha, R$40. Terezinha, R$60. Dorinha, R$30. Maiara Stories, foi a loja que vestiu o melhorzinho. Rodeio Jeans, Sérgio Juais. É, também um alô para Mike da Academia, é, para Patrícia de Gra Cardoso e também teve aquele rapaz, não foi? Gordinho do lá de Gordinho Feira das Nova. Máquinas lá em... Isso mesmo. Feira Nova. Que também doou R$50. Então, agradecer a todos vocês que estão contribuindo, né? E deixa eu ver se chegou mensagem aí. Eu quero aproveitar e mandar um abraço para o pessoal do Povo da Folha, para Kátia Beauty, também para Bela Story, Maiara Story, Shirley da Estética Bronze. Um alô para todos vocês e também Delícias PDF. Shirley Estética? Isso mesmo. Cláudia Salles, Shirley Estética Bronze. Faz bronze, né? Faz. Tá dizendo tudo, hoje eu né? fiz o meu lá com ela. Tem que respeitar. As mulheres vaidosas, né? Isso mesmo. As mulheres têm que se cuidar, realmente. Vou levar a Eduarda lá para conhecer a estética dela. Então, para divulgar lá em Porto da Folha agora. É uma estrela, né? É linda ela. Eu, eu sempre falo para a mãe dela, para minha comadre Eliana, que ela é uma futura blogueira. É, né? Sim. Não Deus adianta quiser. Dizer que não, porque realmente é menina para casar. Nada a ver uma coisa com a outra, né? Mas vamos embora? Bora se embora? Olha, vocês permaneçam aqui. Vocês já comeram? Oi. Já lancharam? Já. Vocês já descansaram? Já comentaram? Vamos encerrar nossa live aqui. Vamos fazer mais porque a galera tá pedindo. E assim, se a galera tá pedindo, então bora lá. Galera do Instagram! Ô, moda! TV Matias! Quase 18 mil visualizações no Facebook, é isso? Davi Lourdes, pera no Eu tenho uma
semana que eu tô limpo de você. E olhar os seus stories, não sinto saudades. Deram curtidas, deram vontade de te ver. Te beijar sua boca e dormir. Que conchinha sem roupa fazer. Olá, eu amo com você. Olá, eu amo com você. Eu já te superei. Certeza eu superei. Mas não vou dar mensagem outra vez. Se não recair, bora voltando. Eu já te superei. Certeza eu superei. Mas não manda mensagem outra vez. E não recairei. Pra TV Martins, no Facebook, é turma do YouTube. Melhorzinho, turma de PDF. Geladinha, aí é bom demais. Já tem uma semana que eu tô lindo de você. E de olhar os seus stories, não sinto saudades. Deram curtidas, deram vontade de te ver. E beijar sua boca e dormir. Conchinha sem roupa e fazer. Um lado eu vou ver com você. Um lado eu vou ver com você. Bebê! Você em casa! Com certeza eu superei. Mas não manda mensagem outra vez. Se não recairei. Bora, menino! Eu já te superei. Certeza eu superei. Mas não manda mensagem outra vez. Se não recairei. Olha só pra ele, olha só pra ele. Quanto Bias Barreto, minha terra lagarto. Distância, terra boa. Vem pra mim, moral. Em casa vibrando, mandando música, patrocinando. Giovana, tem algum recado? Quer mandar abraço? Quer mandar abraço pra mãe, pra tia? Hein? Quero mandar abraço pra esse céu, pra Isaías Evento lá em Alagoas. Bora! Puxa! A menina tá sem assunto. Daqui a pouco chega mais. Rochana, Rochana! No começo até não existia amor. Não era pra passar do beijo mais fazer. E amanheceu, ver você acordando do meu lado. Foi estranho, o calor da transe escapa da minha dor. Com frase envergonhada saiu eu te amo. Mesmo sabendo que só ia me usar. Foi estranho. Você não vai me assumir, nem vai voltar pra ele. Eu não quero dividir seu corpo, dividir seu beijo e seu coração. Eu não quero ser o seu amante. A sua segunda visão dói demais. Se ver feliz na rua, ter que engolir o meu ciúme. Come ou me assume. Lá em Nossa Senhora da Glória, Monte Alegre. Foi estranho, no calor da transe escapa da minha boca. Com frase envergonhada saiu eu te amo.
mesmo sabendo que só ia me usar. O estranho sente o medo misturado com prazer. Mas foi naquela hora que eu vi que você nunca vai me assumir nem vai voltar. Vem, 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 vem. Eu não quero dividir seu corpo, dividir seu peito, nem seu coração. Eu não quero ser o seu amante, a sua segunda opção. Dói demais se ver feliz na rua, ter que engolir o meu ciúme. Ou me ouve assumir, só me ouve assumir. Coisa boa, menino. Aragão. Ô, galera massa, agradecer a Deus, agradecer TV Matias, galera do Facebook, do YouTube, agradecer a Giovana, Varisto, Eduarda Santos, valeu, Botênio, valeu, Valdisson, valeu, Cassiano. Valeu todo o povo aí de casa, Deus abençoe vocês. Amanhã estaremos na live do Cabo de Peia Solidária, com muitas atrações para vocês, certo? Estarei fazendo lá uma pequena participação. Vamos embora! Deus abençoe a todos! Alôzão para Lázaro, lá em Goiás, assistindo a live. Aquele abraço! Meninas, fiquem em pé pra gente agradecer a galera. Desculpe, amor, desculpa, não foi minha culpa, simplesmente acabou. Eu vou embora, amor, eu vou embora. Já está lá fora, o nosso amor já acabou. Tchau, menino! Meu céu! Grande Aldirão, minha pintada! Toma de Simão Dias, uma boa! Perdão, mas eu vou embora. O coração partido! Da mãe já acabou. Oh, oh, oh. E chegou a hora. Esse é o fim do nosso amor. Há muito tempo eu quero te falar. E não penso mais. Eu tenho medo de te fazer chorar. E esse medo cala minha voz. Fazer amor já não me dá prazer. Já não existe sentimento. Eu não sentia nada, só fazia. A verdade com outra tá meus pensamentos. Desculpe, amor, desculpa, não foi minha culpa, simplesmente acabou. Eu vou embora, amor, eu já vou embora. Eu sigo de volta, viu? Essa blogueira estourada, hein? Fazer amor já não me dá prazer.
pois já não existe sentimento. Não sentia nada, só fazia por fazer. Na verdade, como tratar meus pensamentos? Então pra que viver de mentiras? Mas se é tudo ilusão. Bora, Valdênio, meu parceiro! Não encontrei outra saída. Olha, gente! Por isso tomei essa decisão. Vem, vem, vem. Desculpe, amor. Desculpa. Não foi minha culpa. Simplesmente acabou. Oh, oh, eu vou embora, amor. O coração partiu. Nosso amor já acabou. Desculpe, amor. Desculpe, amor. Essa seria a última música, mas eu queria pedir permissão a você, que você que ainda está assistindo, porque assim que começamos, eu comecei errado essa live, nervoso, porque eu não ofereci essa live para minha mãe, que está no céu. Todos os shows que a gente fazia, eu cantava impressionando os anjos. Sabe essa música? Essa música fala, é uma fala de uma, da pessoa com alguém que já partiu, né? A gente vai ver se a gente faz aqui. Eu quero oferecer minha mãe de coração. Eu passei 8 anos morando fora e eu não tive muito tempo com minha mãe. Quando eu retornei para perto dela, só consegui passar 1 ano. Ela ficou doente e infelizmente faleceu. Mas eu sei que ela está viva em cada coração, está nos céus, olhando por nós, intercedendo por nós. E essa música, para finalizar, ofereço à senhora e a todas as mães, a todos vocês que gostam da boa música. E Gustavo Mioto, impressionando os anjos. Vamos ver, sai. Bora. Hoje foi tudo bênção. Bora. Essa música é boa. Hoje foi tudo bênção. Um pouco cansativo. Dia duro do trabalho que acabou comigo. Tô aqui com os pés pra cima, pronto pra dormir. Saudade de você visitar pra frente, que nem aquela tia chata que irritava a gente. Ah, saudade da gente. Tirando isso, eu tô dando conta. A Julinha tá banguela e o Pedro só pronto. O que faltava do carro eu já quitei a conta. Falando nisso, terminei o livro. Você pediu pra eu ler. Só na página 70 eu entendi você. Pela parte onde diz: amor é fogo, arde sem se ver. Como é que tá aí? E você faz tempo que não ouço nada. Pare um pouco, sua voz tá tão calada. Você deve agora estar impressionando os anjos com sua risada. Mas se você faz tempo que não ouço. Sua voz está tão calada. Daí de cima para alto que eu preciso ouvir. Como é que tá aí? Obrigado, meu Deus. Obrigado, obrigado, obrigado. Valeu, gente. Até a próxima live, se Deus quiser. Valeu, TV Matias. Valeu, Nezinho, pela turma. Tô igual o. Ele tá igual o coisa. Como é aquele cara que faz? O gol.
Jô Soares, não funcionou dessa vez. Valeu, gente. Deus abençoe.